Thank you thank you Pode falar, né? <laughs> Boa noite, turma. Boa noite, Brasil. Boa noite. Eu não tô na cidade agora, eu tô dentro do é. estúdio. Salvador eu não... Bahia. Salvador Bahia. Estamos aqui hoje para começar o primeiro. É, a gente quer fazer um trabalho bacana. É, eu já fazia algumas apresentações. No Instagram há uns anos atrás. E eu quero trazer sempre um conhecimento para a turma. Então, assim, a melhor, o que de melhor a gente puder trazer para a turma de adestramento, de odontologia, de conteúdo, de, conteúdo de fato para galera aprimorar os conhecimentos. Quem for um peão, ser um peão melhor. Quem for um patrão, ser um patrão melhor. Então, a gente quer realmente ajudar a turma uhum. com uma informação de qualidade. Muitas vezes a gente faz lives, a gente faz. Esse mês mesmo a gente vai ter quatro lives para fazer e a gente não tem como passar tudo que a gente gostaria na live a gente acaba focando no cavalo faz uma brincadeira ou outra e a ideia da gente aqui é realmente informar a turma tô aqui com o Luquinhas que vai ser aqui meu parceiro meu patrão seu funcionário estou aqui para servir eu tô, eu confesso que o ambiente para mim é um ambiente novo eu tô assim eu tô me achando tipo o Thiago Nigro do seu lado tu vai trocar tua mulher por Maíra <laughs> Cardi também não. nunca na minha vida ah minha eu não troco com ninguém meu filho. pois Deus. bem mas um ambiente novo, é, acho que a ideia é bacana, como você falou, levar o, o conhecimento informativo né, para quem quer que seja, o novo criador, o velho criador, é, eu acho isso muito bacana, eu acho que a iniciativa é massa. É, a gente vai estar tá aqui toda segunda-feira, né, às 20 horas, então a princípio a gente vai fazer uma temporada de três meses, né, para a gente ver como é que vai ser aí. A gente está contando com alguns parceiros né, que apoiaram a causa abraçaram a ideia, né, Vetnil, né, Integral Mix, Mendoar, né, e durante aí o, o, nosso, o nosso podcast a gente vai falar mais um pouquinho deles. De, Isso de... aí fica a cargo de você, que é o, o apresentador. Não, eu aqui. falo, eu falo. <laughs> o estudador, eu falo toda hora. Mendoar, Vetnil, Integral, Integral. Tô brincando, a turma <laughs> foi gente boa. Gente boa. É, deixa eu te dar um detalhe aqui, é toque técnico, entendeu? Certo, certo. Ele disse que não é pra gente ficar olhando pra televisãozinha, é pra gente olhar pra aquela câmera ou para outra. Pra aquela daqui? é. Ele, tu tá vendo ele apontando? Não apontando ali é pra gente olhar para lá. Tô nervoso, tô nervoso. É. Isso aqui é o ambiente onde tem cavalo, onde tem agonias, o tu sabe que eu sou zoado dentro. Eu sei. Né? Não pode gritar não aqui. Não, é isso. Pelo não amor pode isso. Não pode gritar Deus. aqui. Então eu, tô, eu me sinto mais em casa aqui, tô ainda me adaptando né e tal vamos apresentar o vamos nosso apresentar comentário. nosso visitante não nosso convidado, convidado especial saiu de Minas Gerais para vir para cá Diogão aí da Connect Horse ele já tá aí oito anos trabalhando exclusivamente com machador de cavalo é a vida toda e de rampa segundo o Lucas são mais de três mil mas assim rampa a gente tá considerando nacional e regional tudo então tem tem rampa para dar vender emprestar oh, só para você ter ideia os últimos três campeões dos campeões de marcha picada é Conceito Conect. É nada. A Avena? É. Não, e tu não sabe, eu não contei nem a Avena, eu contei só os machos. Argos ah, de Mairi. Porreta. <laughs> Argos de Mairi, Gaiato Beira Rio e Mustang Malu da Luiz. Mas teve a Avena também esse ano. Obrigado. Né? E a gente hoje vai, vai entrar aqui muita coisa. Diogão, se apresente. Seu microfone tá um pouco embaixo, eu acho que você tem que encostar mais na. É. Calma, calma. É. Diogão, vamos lá, a gente tá aqui Diogo já apresentei aí, fiz uma prévia Diogão, me conta um pouquinho aí Dá um boa noite pra turma, fala um pouquinho aí E vamos começar pra... Eu quero, o pessoal de casa tem que saber quem é Diogo para depois a gente explorar Diogo Porque a gente tá aqui para explorar Explorar o conhecimento, explorar o que Diogo sabe A gente aprender um pouquinho Que saindo ele, que a gente tem que sair daqui domando <laughs> Bom pessoal, boa noite, agradecer esse primeiro convite, né? Mas para mim é uma honra poder estar aqui, poder participar com vocês. É, a gente sempre gosta desse momento de poder falar um pouco da nossa experiência, né? Das nossas vivências e eu acho que isso é importante, né? Para as pessoas. Eu já estou um pouco mais velho, então já tive a oportunidade de viver muita coisa diferente. E, eu acho que vocês já falar um pouco. A gente vem do cavalo, então eu nasci filho de produtor rural, sou médico veterinário tenho irmãos também, além de veterinário, também do meio rural. Então, assim, um deles foi nossa inspiração, no caso, até para começar a mexer, a trabalhar com cavalo. Eu acho que tudo na vida tem um porquê, um propósito, né? E inicialmente a gente nascido em fazenda, gostava muito de cavalo, de cavalgada trabalhar com gado efetivamente, é, competir, provas, inclusive concurso de marcha também, quando criança. E de um tempo, a gente começou a sentir uma necessidade muito grande, o Bruno e o Lucas, de uma pessoa para treinar os nossos animais. Eu acho que E essa, essa ideia de procurar uma pessoa para treinar os animais, foi quando, mais ou menos? Você já estava mais velho? Não, você era você criança? Era 11, 12 anos. Certo. início da década de 90. Certo. Né? Então, e já um... entregou a idade, tu sabe, né? Já, já. 45. <risos> <risos> então, só que... A gente não conseguia alguém para suprir a nossa expectativa e do, dentro da nossa condição também. Uhum. Acho que isso é um ponto importante. Então, desde essa época, a gente já começou a correr atrás. E, e hoje eu estava conversando mais cedo com um pouco com o Lucas e a gente comentando o seguinte: meu irmão, com 12 anos de idade, 12 anos de idade, né? Uma, assim, eu tenho filha hoje, uma criança de 12 anos de idade hoje é literalmente uma criança quase que é. não. Pouquíssimos né, saíram um pouquinho da, da caixa. É, da, um outro, da aba, da outro aba outro do tipo pai. De crescimento, é. né, de, de criação. E ele já domava burro, bravo, do modo tradicional. Né? E a gente foi criado nesse meio. E com o tempo, eu e meu irmão entraram na, na faculdade de veterinária e a gente começou a. Juntos, vocês dois? Juntos. O é, é, pessoal de casa que não, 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 não sabe, Diogo tem um irmão que é gêmeo, que é cristiano. Isso. E que a gente confunde não sabe quem é quem. De... Inclusive, pode estar tá cristiano aqui com a gente, a gente não sabe. Só é... tá se passando por Diogo. Normal. <laughs> eu, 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 eu gravei um podcast com o Cristiano. Sim. É, uns dois ou três meses atrás, e a gente. É, na, foi a, foi o outro lado da moeda, né? Que foi Cristiano me entrevistando, sabendo um pouquinho da história da HD, e hoje você está aqui pra, contando sua história também. Sim. É bacana isso. E o, o, o tu me falou que na família, aí, ao decorrer, ao longo do, da, da criação de seu pai, você também junto, vocês criaram quarto de milha, Campulino e Machador. É. E, mula. e mula. E mula. Inicialmente, Machador, Campulino e mula, né? E em 91 a gente começou com uma com acho... parte de mídia também. Sim. E aí sempre tivemos os três, inclusive hoje. E além disso, hoje ainda tem crioulo também. Você estava falando do seu irmão, que aí entrou na faculdade veterinária junto contigo. E aí a gente entrou na faculdade veterinária e eu acho que o mundo se abriu, acho que diferente de hoje, a gente não tinha acesso à informação como hoje, né? na palma da mão, literalmente, né? as coisas eram muito mais difíceis era livro mesmo, revista, raríssima oportunidade de fazer um curso. Mas na faculdade o mundo se abriu, e eu acho que quando a gente teve acesso, a gente teve sorte de entrar numa faculdade boa, com uma biblioteca muito rica, e o mundo se abriu um pouco para conhecer um pouco mais do cavalo, uhum. né? não especificamente de treinamento. Eu acho que isso foi um ponto positivo, porque mostrou para a gente treinar cavalo era muito mais do que conhecer técnica de equitação. Né? E a partir daí mudou radicalmente nossa vida, a nossa forma de pensar a cavalo do ponto de vista de treinamento. Tu, é, não sei se o Luquinha sabe, mas antigamente. É, o pessoal domava os bichos, é, lá pelo menos lá, a gente era tirando os pulos Sim. aí você botava a sela, apertava botava embocadura, botava tudo e aí vinha uma fila de corajoso para poder montar até acabar os pulos do bicho e aí o, o, enquanto o bicho tivesse pulando, você tinha que bater no bicho até acabar os pulos, meu, meu pai tem vídeo lá da época de funk, tem. das antigas tem Nossa. eu vou caçar e até esse momento que você for estudar a doma era feita dessa forma ainda? Ou você já tinha um, um conceito já de, de, de doma racional, de, de, desse tipo de. dessa nova modalidade de doma? Em assim, 86, se eu não me engano, meu irmão teve a oportunidade de fazer um primeiro curso, né? meu irmão mais velho, nessa área. E a, gente, a partir daí já começou a mudar. Mas faltava literalmente conhecimento para poder mudar. Certo. Então, eu acho que assim, a entrada para a veterinária. Abriu porta do conhecimento, literalmente. Ensinar a gente realmente a estudar, onde procurar, onde achar informação. Vai fazer isso. Foi um divisor de águas. Embora a preocupação já existisse muito antes, mas faltava onde achar essa informação, entendeu? Entendi. Diogão, eh, agora uma um, um, pergunta um pouquinho pessoal. Quando uh -huh. o cara vem da roça, assim, eu, eu não, mas meu pai Sim. é da roça brava mesmo. Meu pai não é muito fã de leitura, não. Como foi para tu chegar numa biblioteca cheia de livro? Gostava de ler ou. Oh... Rapaz, o que, o que é do nosso interesse <laughs> é fácil. Então, esse é um hábito que eu, vamos falar assim, cultivo até hoje, eu, todos os dias que eu tiver oportunidade, que eu tenho oportunidade, eu estou buscando ler alguma coisa. De, de, outra pergunta aí, falando da faculdade. O, a prática é muito diferente da teoria, porque você pegou um livro lá, Monte Roberts, que é um clássico. Você abre, vai ler, vai ler. Na hora de você aplicar isso, você consegue aplicar dessa forma não? Eu acho que não. Eu acho que. A, a teoria ela é vamos falar assim para mim ela é o conceito é perfeito mas a gente precisa saber como aplicar ela na prática né é assim exemplo se eu fizer um curso de como pilotar avião tá ótimo a medida que eu pegar o avião pela primeira vez o bicho pega tudo, o bicho pega então porque porque com o cavalo assim como qualquer outro animal as coisas acontecem de forma repentina né e você tem que estar preparado para ter atitude porque quem não tem atitude não vai conseguir ter um resultado bom então uhum. O fato de já ter vivência com o cavalo e não assim, desde literalmente né? desde o berço facilitou bastante e outra coisa importante que eu acho faz de sermos três né eu e mais dois irmãos e hum. literalmente os três muito envolvidos com o cavalo né e um corrigia o outro e chamava atenção e aqui naquela época até causava um certo <laughs> desconforto entre nós mas isso foi positivo para o nosso crescimento o, o é, isso aí de desconforto eu sempre vi lá em casa meu pai quando meu pai quando eu ia fazer os cursos lá com, com genésio ele sempre ia junto com o Genésio. E aí era interessante que meu pai sempre diz: fazer o curso sem, sem treinar em casa não adianta em nada. Sim. Porque você aprende, mas na hora de fazer, de fato, muda. Porque o cara pega ali um cavalinho, já fez duas, três vezes, ele, ele já, já aprendeu o um movimento. Quando você chega em casa, você pega um bicho que nunca viu aquilo, a dificuldade para se fazer é muito maior. E aí você não sabe como corrigir, como Sim. se ajustar. E aí, os dois faziam a, a aula junta e um lembrava das coisas para outro. E eu acho que o aprendizado maior na hora de você fazer um curso desse, o que fica de fato, é o que você aprende, é o que você pratica. Tu já, fez, já chegou a fazer curso, Luquinha, desse não, de não. dia, do, dia os, de quitação? Os cursos não O curso que eu fiz assim foi um ou dois dias no parque de exposição. E tal, Mais tal, teórico. Tal, mas nunca, nunca, é, teórico e prático. Nunca foi algo assim aprofundado. Exemplo. Obrigado, meu patrão. É porque tu tem. Tá bom aí? É, tu tem que falar assim mais perto. Ô, meu Deus. O de Diogo é. também, Diogo, pode chegar. Não, É que o negócio é mole mesmo, Diogo. É. <laughs> Fique tranquilo. O, eu nunca fiz algo aprofundado, exemplo, que nem seu Djalma foi acho que tem uns dois anos aí com o Genésio. Foi lá pra Fernandinho. Eu dei de presente, ficou pra ele. Ficou uma semana lá. Eu acho que isso é bacana. Acaba é, abrindo muita mente da gente em relação à equitação. Eu acho um campo muito delicado. Né? Eu não posso. Minha opinião, né? Eu acho que tomar um curso desse, né, e achar que sou um equitador é um equívoco total, né? Eu acho que a equitação ela tem muito a ver com a acessibilidade, né? Eu acho que tem pessoas que conseguem, né, aprimorar sua aptidão e tal, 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 e tem pessoas que realmente não é a praia, né? Então, assim, eu nunca me vi nesse campo, né? Eu, eu acho que eu tenho que aprender a montar, né, eu tenho que ter uma noção melhor. Né, porque vivo disso, gosto de cavalo e tal, tal, tal mas uma noção. Né, eu acho que a partir do momento que eu tomo lá dois, três cursos com a Connect Horse, né, a Connect Horse, Bruno, tem um, um curso muito interessante online. Né, são quantas horas de jogo? Ah, são mais de 60 horas. Mais de 60 horas, é um curso bacana. Tem gente que faz esse curso aí e sai e já uhum. vou dar consultoria, vou fazer aquilo, fazer isso. Eu acho que é um equívoco. Né? Então, eu acho que tomar o curso é ok, você aprender, ter conhecimento, eu acho que isso é muito válido mas a partir do momento que eu tomo um curso desse e falar assim vou passar esse conhecimento eu acho que é uma responsabilidade muito maior, né? Então eu tenho esse cuidado. É, nunca fiz algo assim aprimorado, tenho vontade de fazer. É, não sei se eu tenho um saco para estudar, eu nunca fui bom de, de sala, né? <laughs> Nunca fui. <risos> <risos> né? Aí não é saco para estudar, não. Vai é montar cavalo. Não, <risos> Aí... <risos> que tem, mas o curso é teórico. Ah, né? tá. O curso é teórico e o interessante do curso, o que eu costumo falar sempre com as pessoas que falam sobre a Connect House é que você consegue ter uma linha de raciocínio, tem início, meio e fim. Né? Os outros cursos que eu tive a oportunidade de, de, de participar, é, às vezes fica algo é, é subentendido, né? fica certo. algo que é difícil da gente... né? Como é que eu vou fechar isso? Como é que eu fecho esse exercício? Né? Como é que eu fecho? Então, é meio complicado. É, na, é, Connect, é... Não. na Connect, não. Na Connect, você tem início, meio e fim, não é puxa-saquismo, nunca fiz o curso... Mas um pouco que já conversei com o Diogo, um pouco que eu já conversei com o Manel, que é um cara que. Né, e outros alunos da Connect, né, que realmente aprenderam, absorveram a ideia, a gente consegue ter uma noção que, pô, faz sentido que os caras pregam. Ó, oh, a gente começou já a entrar em Connect, eu estava até em Diogo, mas a gente já entrou em Connect. É, Diogão, explica um pouquinho aí o que é Connect, o que é Connect Ross, que a gente sempre vai falando e, e explica depois como foi que criou como foi é que se iniciou Sim. a Connect como surgiu a Connect né é. essa ideia de tipo assim vamos dar consultoria técnica. porque depois eu quero, eu quero entrar nas perguntas práticas como é que eu ajudo meu carro está com a mão alta eu quero botar a mão para baixo meu carro está empacando como é que eu desempaco eu quero assim esse... na verdade é o seguinte a gente fez durante 10 anos um curso na fazenda é, começou com quase com uma brincadeira dois amigos falaram ah, vou para a casa pra sua casa e para ficar uns dias e foram e daí começaram a pressionar para a gente fazer um curso e a gente começou a fazer e a gente fez durante dez anos depois veio a pandemia e tal, a gente deu um tempo e aí esse ano eu acabei não fazendo para ter um pouco mais de tempo né com a família e tudo mas basicamente assim a partir daí surgiu essa questão de ah vamos transformar isso um pouco mais né vamos colocar isso um pouco mais para fora vamos exteriorizar um pouco mais isso aí que até então a gente usava muito o nome da fazenda né, da nossa fazenda e aí ficou assim, curso Angicos, curso Angicos, que é o nome da fazenda e tal. E depois juntamos amigos, meu irmão, falou assim, ah, vamos criar uma um negócio uma, chique. É, é, vamos criar uma referência assim, diferente um pouco para a gente aqui que desvincula um pouco de fazenda e tal. Aí a gente criou, criou o nome. Eu acho que a gente formou a empresa, né? Certo. Connect, com o objetivo principal de, de, vamos falar assim, não é de dar consultoria, não é de dar assessoria, mas de transmitir informação. Por quê? Porque, dada a dificuldade que a gente teve, eu acho que poderia facilitar muito a vida de muita gente levar essa informação. Entendi. Né? E empacotar ela de uma forma que fosse fácil o acesso. Que a pessoa entendesse o que você realmente quer falar ou quer passar para ela. E eu, eu já fiz alguns cursos desse e também já participei ouvindo de, de ouvinte também. E é interessante porque tem gente que tem muita didática, então sabe explicar muito bem as coisas, mas às vezes não sabe fazer de fato. Sim. Sim. E tem uma galera, porra, no mundo do cavalo, tem uma galera que sabe de fato montar. Você dá um bicho pra ele, ele pega, dá, puxa de um lado, puxa de outro, encaixou e, e, e roda. Mas na Sim. hora de passar, ele não sabe. E aí, quando a gente consegue pegar uma técnica boa, aliada a uma didática boa, você consegue fazer um curso interessante, porque a ideia não é só vender o curso, a ideia é o cara sair, sair aprendendo alguma coisa. Nunca que o cara vai fazer um curso, o cara aprende tudo. É igual ler um livro. Você lê o um livro aqui uma vez. Posso, pode ler de novo, com certeza que você vai achar coisa que você não viu. Com certeza. Então, assim, o curso é para passar o aprendizado. Aprende, nem sempre a pessoa vai aprender tudo e é um. E é um, um, um você vai continuamente aprendendo isso. É, me diga uma coisa: quando surgiu a Connect Ross, Bum! Focou só no de milha focou só no machador, focou só no campulino. Como foi essa distinção aí de raça? Existe aí distinção de raça? Existe alguma técnica que. Até porque a Connect ficou conhecida como equitação de QM equitação de quart de milha. A gente tem 400 pessoas. Quando... É nada. Mais de 400 pessoas assistindo. Vou Ê, menino! Vou tomar uma hoje, hein? É, quando eu comecei a ouvir falar da Connect, tinha muito isso, né? Não dá certo no machador porque é equitação de quart de milha. É, o machador não aguenta isso Aí foi surgindo os resultados Na marcha batida Aí a galera da picada foi começando a usar Não, tá dando certo na batida Mas os bichos de picada não aguentam é, Os bichos de picada vai ter isso, vai ter aquilo Aí A gente volta para trás, o que a gente falou aqui no início né? Os três últimos campeões dos campeões né? Foram técnicas Connect Horse né? a, a última campeã das campeãs foi técnica Connect Horse, eu não posso dizer que isso é coincidência, ah, Deus olhou para Diogo, de Diogo é bonzinho, eu vou ajudar Diogo. Não, Deus abençoou, mas tem o trabalho de Diogo e uma técnica que vem se consolidando, né? Então, como é que esse essa relação com a Connect em relação a de Milha, ao Machador, ao próprio Campolina, né? Que você foi presidente do CDT, não é isso? Sim, já foi. Então, contextualiza um pouquinho isso aí, Diogão. Na verdade, assim, a gente gosta de cavalo, uhum. né? Eu acho que, infelizmente, a gente tem muito preconceito, né? No meio do cavalo, de que raça que você cria, no caso, se a gente pegar no machador, você sai da batida, da picada. São coisas assim. No meu mundo do cavalo, eu particularmente, eu transito em todos os meios, desde Sim. crioulo, cavalo de salto, já fui chamado para trabalhar com cavalo de, de polo. Então, assim, modalidades muito distintas. Sim. E eu acho que uma outra coisa importante é o seguinte: a gente precisa, antes de ser manga machador, quarto de milha, campolina, qualquer outra coisa, é cavalo. Né? E, obviamente, que existem particularidades de raças. Sim. e é o que define a função de cada uma principalmente Sim. mas todos são cavalos todos pensam de forma muito parecida é obviamente que a seleção de uma ou de outra caminha vai por caminhos diferentes mas todos são cavalos e eu acho que o pessoal no início assim ficou um pouco assustado porque imaginava um modelo de equitação né já conhecido pela grande maioria que você preparava um cavalo para uma determinada modalidade e aquilo era uma coisa engessada. Uhum. O nosso conceito não é esse. O nosso conceito foi trazer um conhecimento, vamos falar assim, de forma genérica. A gente pensar com a cabeça do cavalo. Sim. Mas cavalo não pensa, Diogo. Mas eu quero dizer o seguinte, você se coloca no lugar de um cavalo que está recebendo informação de alguém que não sabe se comunicar com você. E aí, qual foi o nosso objetivo? Eu preciso criar uma comunicação que esse cavalo entenda. Sim. E, obviamente, ele vai me dar o resultado que eu quero. Perfeito. E aí você fala para mim assim... E a técnica para diferentes modalidades? Eu falo assim, posso falar rasgado? É exatamente a mesma. O que, que muda? O que, que vai mudar em relação a um exercício? Não é o exercício, é o momento que você fala para o cavalo, parabéns, você acertou, é isso que eu queria que você fizesse. Perfeito. Aí, eu gostei em, disso. em cima disso, é, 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 é por isso que eu acho que é interessante a, a troca de informação, a troca de ideia, porque faz a gente quebrar paradigma, né? É, quando você fala pro cara... Né, o criador de machador, que você vai usar a mesma técnica que usa em outras raças, como o QM, como Campolina, como o Cavalo de Salto, o cara naturalmente ele vai se fechar. Porque são, como você falou, são animais distintos de funções. Né? O QM, por exemplo, é um cavalo de tração, né, de força, né O machador é um cavalo de, de, de marcha. Então, anatom anatomicamente falando, as funções né, são diferentes. Se a gente pegar as angulações de um cavalo com as de milha, são totalmente diferentes de um cavalo de machucado. Então eu já vi, por exemplo, vários veterinários é, clínicos dizer assim, ah, conecte e a cavalo, conecte isso, conecte aquilo. E a ideia de você ser veterinário, eu acho que até facilita uma discussão saudável Sim. Né, de, em conversar com um veterinário clínico. Tipo assim, por que esse exercício você acha que vai trazer tal lesão? Né? Por que você tem isso na cabeça de que a conecte vai trazer malefícios para o animal? Né? porque aí vocês podem trocar a ideia de veterinário para veterinário Sim. né é, é, um, no âmbito onde vocês vão falar de articulações tendão musculatura e etc né e aí acaba eu acho que na nacional a gente falou sobre isso velho como é bom se a gente pudesse conversar com grandes né referências abertamente né? eu não sei se, se a galera tem essa coragem você não, tem coragem? Não, <laughs> mas, eu, eu, vou, eu vou, conseguir. Mas eu vou conseguir um veterinário e, e na próxima vinda de Diogo aqui. Isso seria interessante entendeu, Sim. Diogo, porque às vezes é, é muito fácil criticar a Connect e colocar a culpa na Connect, né? Exemplo, Diogo estava conversando hoje comigo, né, de um, um determinado área onde ele dá consultoria, onde na Nacional os resultados foram ruins. E aí certo. ele chegou pro patrão e disse: Ó, o menino é fenômeno, não tá nada errado. Segura o menino. Que vai dar tudo certo... Os animais estão bem... Já o menino é bom... E tal, tal, tal... E chegou no CBM... E teve um resultado... Extraordinário... Né? Então se Diogo não tem um feeling... Né? E o peito de chegar sem assim, dizer... Oh, tá tudo certo... Talvez... É, perderia o rumo naquele momento do Aras... Né? E, e ali ele viveu o melhor momento... Esse Aras, Sim. né? Ele viveu ali naquele momento... O melhor momento dele até agora dentro da raça... Então por conta do que? A coragem do cara... A, a certeza de que está sendo um trabalho bem feito... Né, de tipo assim, ó, o menino não tem culpa, os animais são bons, né, segura a onda que o resultado vai chegar e chegou. Né? Então eu acho que isso, Diogo, vale a pena essa discussão. É, é, eu tava conversando com ele, Bruno, mais cedo, antes de você chegar, falando com ele, velho, a ideia do podcast, eu acho que é a gente hoje levar uma informação que as pessoas não têm ainda da Conect. Né? É levar informação, por exemplo, eu conheço o Diogo já há algum tempo e não sabia que o Diogo era veterinário. E, que e Diogo, Diogo é veterinário, professor é professor de, de Universidade, Universidade Federal, Federal, né? Então, tudo isso as pessoas precisam saber, porque às vezes, Diogo, a gente vive num mundo hoje que tem muito aventureiro. E aí o cara se intitula, né, é, é professor de equitação e sai dando curso. E quando o cara sabe que Diogo é um médico veterinário, é um professor, é um cara instruído e tal, isso já ajuda a quebrar algumas barreiras que as pessoas. É, é, tenha, tenha criado, sabe? Ó, ó, eu concordo com tudo que você falou. Agora a gente falou de Diogo, de Connect Rosa, e o Diogo não tá falando o que é Connect bah, bah, Rosa. Bah, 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 Aí você quer quebrar? <laughs> os convidados, quando vier, vão dizer assim: eu não vou falar que não vai ficar falando a noite toda. Não pode. Diogão, me diga uma coisa: é, você falou aí, você deu um, um passo a passo. Sim. Me diga uma coisa. Então vocês cê, criaram aí, vocês desenvolveram. Uma comunicação com o cavalo, onde você tem como passar para ele algo de uma forma que facilite a vida dele e a sua. Exato. certo? É, tem algumas diferenças, é, não na, na forma de passar, mas é, na maneira que você vai se adaptar a cada uma das raças. Então, na hora de você mexer no quadro de milha, na hora de você mexer no machador, na hora de você mexer no campolino. Me diga uma coisa: é, fala um pouquinho aí dessa técnica, como Sim. é que ela funciona. E... e vamos entrar nesse assunto aí da técnica, porque eu quero chegar, é na parte de consertar. Sim. Porque todo Sim. mundo em casa só quer consertar uhum. os erros, ninguém Sim. quer fazer. Perfeito. Todo mundo quer consertar. E aí depois eu tenho uma história de um cara que conheceu, é, é, conversando com a gente, assim, rapaz, quase que eu tirava o Diogo lá de casa. Mas, aí vai, <laughs> vai, vai, vai. Mas vai, é o vai, seguinte, vai. assim, eu acho que um ponto importante assim, da minha formação, eu sou um cara que tá fechando esse ano 32 orientados de pós-graduação onde né? defendendo tese de mestrado, doutorado, assim, com pesquisa, né, com ciência envolvida no que tá fazendo. E quando as pessoas falam assim: "Ah, mas isso não dá certo por isso, isso dá Eu quero saber o seguinte, baseado em quê? Em qual comparação? Em qual nível? Então, exemplo, você falar para mim assim: "Ah, jogos, esse exercício que causa lesão". OK, pode causar. O remédio também mata se for na dose errada. Agora, eu quero saber, baseado em quê que você tá falando que causa lesão? Qual tipo de esforço qual o risco de lesão desse cavalo? Outra coisa, esse cavalo já tinha uma lesão prévia ou não? Porque o que a gente vê é muito cavalo que já tem problema, e esse cavalo às vezes manifesta ou não um determinado problema. Como também a gente vê o contrário, um cavalo que às vezes tem lesão e consegue trabalhar mesmo com lesão. E a culpa é sempre do outro. A gente fez um experimento recente agora com potros na desmama, e radiografamos esses potros, e todos eles tinham lesão, sendo que eles eram potros que nunca tinham nem colocado cabresto. E aí amanhã você trabalha esse e fala assim, ah, o trabalho lesionou esse esposo? Como assim você já era lesionado antes? Então eu acho que a primeira coisa a gente tem que parar assim, peraí, vamos ser mais críticos, vamos realmente aprofundar para entender o que está acontecendo, né? Acho que o outro ponto importante quando a gente pensa em treinar cavalo é o seguinte: o que, que eu preciso para treinar um cavalo? Eu acho que o primeiro ponto é entrar um pouco no nosso método de, de treinar, né, na nossa forma de treinar. Primeira coisa é assim, eu preciso conhecer comportamento. Mas quando eu falo preciso conhecer comportamento não é conhecer o comportamento, é colocar esse comportamento em prática. É como é que eu uso esse conhecimento do comportamento no meu dia a dia. Tu fala o comportamento do, do cavalo. cavalo. Então. Para tipo, entrar na comunicação do homem e o cavalo, entendeu? Não é isso, mas tipo assim, o um cavalo solto. É, é como o cavalo se comporta na natureza. É, também? exemplo. Então vou, falar, vou citar alguns pontos importantes assim. O cavalo animal predado, esse é o primeiro ponto. Para gente saber o que é ser predado, é quase impossível. Fala assim sempre. Pensa o dia que você passou mais medo na sua vida por algum motivo. Foi quando o Lucas queria me demitir. Isso é ser predado. <laughs> entendeu? O animal predado sente isso o tempo todo. Ele vive isso 24 horas. E muitas vezes, por exemplo, quando eu chego na baia e um cavalo vira de costas, tenta fugir, e eu fico bravo com ele, ele está simplesmente mostrando que eu estou morrendo de medo de você me matar, só isso. É A primeira reação dele é fugir. fugir. O cavalo predado, toda a presa, é, é fugir. Tem que fugir. sair dali. A segunda reação na minha cabeça é o quê? Ele se defender. Que aí é aquele cavalo que já é mais agressivo um pouco, que primeiro ele foge, depois. Eu falo assim, para mim. Não tem cavalo agressivo, tem cavalo que aprendeu a ser agressivo. Eu não conheço nenhum cavalo que foi nascido, criado lá num piquete, num passe, e se entrou no piquete, ele veio pra te matar. Uhum. Eu não conheço esse cavalo, mas eu sei vários cavalos que foram manejados e aprenderam a fazer isso. E às vezes fica num ponto quase que impossível de lidar com esses cavalos. Né? Agora é um ponto de pô, pergunta Sim. importante. Então você acha que a agressividade do cavalo não tem relação com a genética, é mais, ou, ou, ou tipo assim, tem também a questão genética Sim, e tem entendi. também a, a, a questão de adquirir ali. Sim, acho que tem, então vamos pensar assim, como assim, Diogo? Você tem três reações básicas de um cavalo quando ele está acuado, quais são? Ou o cavalo foge, isso é natural, a é mais comum, certo. ou o cavalo congela, literalmente ele congela, fica apático, estático, sem tipo de movimento, ou o cavalo às vezes reage e parte para a agressão. Abre parênteses, quando o cavalo empaca, é o quê? É o cavalo que congela. Então ele tá com medo de alguma coisa. Ele tá acuado, com medo. Por exemplo, ele é presa e tá sem opção de fuga, porque geralmente esse cavalo que empaca, você tá grudado na boca dele, Isso. pressionando as pernas nele e às vezes, muitas vezes, batendo nele. Você Aí tá deixando é. mais acuada. Rapaz, é Brunil é. botou de é. em uma <laughs> empacado empacadeira <dele> esse dia. <laughs> que ele não batia. Ele tava com a rede em bamba. Mas aí pode ser trauma passado. Exatamente. Pode ser, pode ela, ela não aprendeu naquele momento. Ela sabia fazer aquilo e ela teve a oportunidade ela demonstra só isso. E aí a gente tem que tomar um pouco de cuidado para interpretar isso. né Eu até brinquei. Assim, agora, há poucos dias, né? se estiver assistindo a gente, vai saber. Eu estava no ar e eles levaram a égua um e falaram assim, essa égua que é um problema, que ela cai de costas, que ela deita, que ela isso, aquilo. E a gente foi trabalhar a égua e assim, simplesmente deixa ela à vontade. Coloca a cela aperte monte mas deixe ela à vontade e o que aconteceu quando ele montou você vai andando nada, não mandando nada fez nada naturalmente entendeu porque ela não se sentiu acuado e é. aí o segundo ponto que eu falo assim eu, eu acho que é descaração entendeu <laughs> de onde me querer fazer intriga. mas se for inteiro lá em casa empacou chapa mas para mim também é a mesma coisa ah tá bom então menos mal a gente eu tá também junto. penso a mesma coisa mas voltando que você perguntou assim eu acho que sim tem o fundo genético. Então tem um cavalo que geneticamente tem uma predisposição maior a congelar, certo. tem um cavalo com predisposição maior a fugir. Exemplo, por que, que a gente tem um monte de cavalo? Por que, que a gente tem um monte de cavalo com problema na orelha, no caso do machador, do Campolina? Porque é o hábito de limpar a orelha de novinho você reforça esse mau comportamento. O que é essa. Essa? É o que a gente chama de nico, O cavalo não hum, deixa você limpar a orelha, não deixa pegar ah, na sim, orelha. Sim, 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 sim. Aquele Por que, que é isso? Porque eu pego um potinho, por exemplo, colocar remédio na orelha. Então, é o que a gente faz de reforçar o mau comportamento. Uhum. E aí você pega na orelha dele e ele tá reagindo, você vai lá, coloca o remédio de qualquer jeito e deixa ele sair. Ele tá brigando você deixa sair. Já coloquei remédio, se lasca pra lá. Vambora. Só que ele que vai que você crescer. Ensinou? E ele Exatamente. vai aprendendo, né? Ele não... vai aprendendo que quando você chega perto ele pode reagir, que ele vai ficar hum. livre de você. Você ensinou aquilo para ele, ele não nasceu daquele jeito. Entendi. A reação dele é tentar fugir, mas se eu contenho ele, mantenho, espero, quando ele relaxa, eu Acaba, ele viu? Onde é que a gente estuda sobre o comportamento de, dessas coisas? Aí de... tu vai desempregar ele. <laughs> Conect o cara tá vendendo o curso. Ah tá, ele pode comprar o curso do Conect Porque nada. eu acho que essa questão do comportamento, por exemplo, você falou que o animal tem três reações, né? É, foge. Congela, além, congela. Ou às vezes parte para agressão. Ou às vezes parte, que é, é o último caso, né? o, o que menos caso. acontece. É raríssimo. É, é, eu acho que essa ideia de entender a linguagem do bicho. O que é que o bicho vai fazer? Por exemplo, é uma vez me deu uma aula disso lá no, no JVD. Mas falou ali, cabeça de, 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 de elefante, o cara não, não absorve tudo que o cara falou. Mas realmente é um negócio interessante, que ele, fala, ele fazia assim, Bruno. Eu vou fazer isso antes de fazer, ele falava. Eu vou fazer isso e o animal vai ter tal reação. Aí ele ia fazia e era literalmente Sim. o que ele falava. Com vocês passam isso também? Eu Eu acho que essa talvez seja a grande dificuldade das pessoas de entenderem. Porque se você não tiver, exemplo, quando eu vou dar um curso eu falo sempre assim, moçada, a parte teórica, ela acaba sendo muito mais importante do que fazer exercício. Sim. Mas nós somos treinados no meio do cavalo para fazer querer saber exercício, querer saber embocadura, querer saber ferramenta, artifício, amarração, que vai ferradura etc para resolver o problema Sim. e não Entender o cavalo. E aí, quem entende o cavalo, é facilmente ele te mostra, ele te fala, ele está falando para você o tempo todo o que, que ele vai fazer. Como? Sim. Por linguagem corporal, a forma que ele se movimenta, as expressões faciais do cavalo. Eu vi um julgamento agora, essa semana, né, no final de semana, pelo YouTube, que eu fiquei muito feliz. O juiz comentou em todos os campeonatos, sem exceção, um dos motivos que alguns cavalos estavam ficando para trás e um deles era isso, aquele cavalo com expressão corporal, sim. facial, mostrando que não estava satisfeito, sim, sim, sim. que não estava gostando do trabalho. E muita gente não leva isso em consideração, isso. às vezes você olha e nota um fenômeno, está marchando demais, está a cabeça na tá posição e linda, tá a orelha está murcha, a cauda está é desconfortável, isso. o cavalo está selando o lombo, está mostrando a reação e ninguém está nem aí para isso porque está marchando bem, entre aspas, é eu acho que um animal desse não está marchando sim, bem. Sim, sim, né? a, é. gente, a gente tem um, um cavalo na Machu ficar que os calma, filhos dele é campeão, calma, calma, não calma. vou falar o nome não. Mas é campeão. Eu acho que 95% dos filhos dele que eu montei, todos andam com a orelha murchando, querendo fazer algum atrito. O bicho é, é desgraçado. Mas ele fala assim, e o que eu vejo também, Lucas, é que muitas vezes as pessoas falam assim, ah, o filho do fulano e tal tem esse comportamento. Quando você vai trabalhar o filho do fulano, você já trabalha com ele pensando que ele tem esse comportamento e isso já gera esse ah, comportamento dele. Isso que ele, você já Entendeu? causa. Não, você tem porque... um preconceito com o cavalo. É. Eu já, eu já montei muitos, mas enfim, continue, continue. Eu já tive a oportunidade <laughs> de ir em Aras, de chegar lá e falar assim: ah, aqui é do cavalo tal. E tem filho desse cavalo aí, e, e tinha 15, e o cara me falou, todos tinham um problema. Eu falei assim: meu Deus, vai embora daqui que esse cavalo vai me matar. Uhum. E não foi nada disso, foi exatamente o contrário. Foi zero, zero, zero estresse ou problema com nenhum dos cavalos. Entendeu? Eu tô falando de cavalo que já tinham um, um mau comportamento ali aprendido. Então, Perfeito. isso é um ponto importante. Por isso que eu falo: conhecer o comportamento é importante, e colocar ele em prática é importante. Segundo ponto que é um pilar nosso é conhecer de aprendizado, né? Como é que você ensina alguma coisa para alguém? Se você não, você não sabe, sabe como sabe. que essa pessoa, no caso desse cavalo, aprende. Uhum. E aí eu sempre falo essa frase assim: eu já ministrei algumas centenas de cursos talvez e nunca nenhum aluno levantou para mim e falou assim, Mas como é que o cavalo aprende que você quer ensinar para ele? A pessoa me pergunta: qual bridão você usa? Qual cela? Qual manta? São qual as régele? perguntas qual mais. Qual não sei o quê? Qual cabeçada? Mais mas Ninguém comum. nunca perguntou isso. Não, não, é não. É porque eu acho que a gente, ser humano, nós ser humanos, às vezes a gente nos menospreza. Exato. Então, é muito mais fácil, ah, vou procurar um equipamento que faça isso, do que, porra, qual é a técnica que se usa em tal equipamento para poder dar certo? É, eu falo porque, assim, eu, eu tenho muito tempo já já no cavalo também, não como você aí é, fazendo e tudo, mas eu, eu vejo muito, sou muito observador e curioso. Eu já vi peão próximo a mim chegar um outro, ca um outro cara tá dando um, um remédio pro cavalo e o cavalo do cara ganha ele vai vasculha o lixo vasculha pra saber o lixo que o, o outro cara deu achou achou assim o remédio e chegou e disse assim patrão eu quero cinco desses fulaninho de tal deu cinco desses que o cavalo ganhou como é se o cavalo é. tivesse ganhado por, por aqui, da... e não é é um trabalho que você faz constante dentro de casa seis meses um ano e aí depois disso você colhe o resultado mas ninguém quer isso o cara quer ser imediatista eu, vou deixar... eu concordo 100% o que você falou. Assim, e isso limita muita gente a ter resultado Sim. bom, isso limita muita gente a ter sucesso. E outra, o sucesso vem de um conjunto de fatores. Né? Ninguém trabalha sozinho, nada funciona sozinho, nenhum remédio. Eu não sou fã desse negócio que o remédio vai resolver o problema para mim, não. Não, sou, não acho que o ferrador vai resolver o meu problema. E quando eu falo isso, não quer dizer que isso não seja importante. Sim. Quer dizer que cada um tem que resolver o seu problema para não perfeito. somar tudo, a gente tem um resultado positivo. né eu acho que existem etapas para as coisas acontecerem. Então, por exemplo, se eu não conheço de aprendizado, como é que o cavalo aprende? Ele pensa, não pensa? Quais são as reações dele? Por quê? E eu falo o seguinte: a gente às vezes treina muito o cavalo falando pelo que ele não pode fazer. Quando o cavalo erra, você vai lá e pune ele. Ele erra, você vai lá e pune ele. Agora, e quando é o cavalo acerta? Eu não falo para ele que ele acertou. Não dou parabéns, né? Eu nunca ensinei pelo que fazer, eu ensinei pelo que não fazer. E eu quero que ele faça uma coisa que eu nunca ensinei para ele então isso é muito comum eu acho que isso faz uma diferença muito grande na consistência do resultado que você tem com o cavalo é Luquinhas pessoal que está em casa eu quero agradecer a audiência a gente está com quase 600 pessoas é nada 600 tá quase tá é quase. quase 600 pessoas então manda o link já passou, passou? Eu aí pra passar ali ó eu soube ali porque o celular meu não tá atualizado não <laughs> passou 600 e algumas pessoas muito Boa obrigada demais. todo mundo está em casa o pessoal está fazendo pergunta aí no, no chat e eu vou olhar daqui a pouco. Eu quero primeiro terminar de contextualizar. Diogo vai contar um pouquinho mais dessa história, a gente vai entrar em aí. E aí as perguntas eu vou, vou escolher algumas pontuais e, e de fato interessante para a galera Sim. É, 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 contextualizar. Pode falar. Enquanto o Diogo fala eu posso comer um chocolatezinho? Você pode, inclusive... Dá eu amendoar. Quero... Eu, Luquinhas, deixa eu te falar uma coisa. Tudo isso aqui que a gente está vivendo aqui hoje não seria possível sem nossos patrocinadores. Sim. Integral Mix, que já é um parceiro lá de casa das antigas. Mendoá, Chocolate, que é esse chocolate que você está comendo aí. Brutal. E será que vai passar outro aí agora? Rapaz. Vai passar outro. Ave Maria Vetinil aqui conosco. Muque... Não posso chamar de Moqueca, não? Posso? Não, não, não. André, da Vetinil, supervisor aí. <laughs> regional do da Bahia. E aqui, o Urban. O é Urbano, tem, Urbano não tem patrocínio, não tem? Não tô brincando, não tô brincando. <laughs> ele deu desconto pelo estúdio. É aqui, a sala do estúdio aqui é da Urbano, aqui. Brigadão, Christian, toda a turma. André aqui, que é do marketing, aqui tá pegando no meu pé aqui do lado. Não vou nem olhar pra ele. Mas é isso, só quero agradecer toda a turma. Brigadão. E, assim, nossa primeira temporada vão ter 12 episódios. Então, toda semana, segunda-feira, a gente vai estar tá aqui. A gente vai estar tá trazendo sempre uma pessoa é, pra trazer algo de informação. É um criador, é um criador rico, é um criador pobre, é... Tem criador rico e tem criador pobre, não, não dê risada. Um rico é. e o pobre até aqui na mesa, não é tu é rico <laughs> ou eu pobre, porra. Não, mas deixa eu te falar uma coisa, que ano ainda passou é você. Então assim, a ideia a gente estar tá trazendo diversos assuntos, não é um podcast que vai acabar, primeira temporada, 12 episódios, 3 meses, e na outra... Temporada vão ter mais episódios e a gente vai estar tá sempre dando a luz. Esses quatro primeiros episódios a gente vai estar tá contextualizando, falando um pouquinho do cavalo, falando um pouquinho da gente. É, enturmando isso tudo pra quê? Levar informação. O foco da gente é levar informação. Beleza? Continua, Diogo, que eu vou comer do chocolate. Bora. E aí, assim. No aprendizado a gente tem que entender o que eu falei: ensinar pro cavalo correto e falar pra ele que ele acertou e falar também quando ele erra. Pronto, né? quando, é, quando o, cara, o cavalo acerta, faz o quê? Quando o cavalo acerta, é o que a gente chama de reforço negativo. Você tem duas situações para ensinar para o cavalo, né? As, assim, mais simples: reforço positivo e reforço negativo. O que é um reforço positivo? Sempre o cavalo faz o que você quer, você dá um agrado para ele. Ah, então você introduz ele... alguma coisa após ele fazer o que você quer. Beleza. E é por isso que é positivo, é você colocar alguma coisa. Exemplo: Pronto. comida. Petisco. Ah, é, é a mesma teoria do cachorro. Exato. Me... Agradar. Me, me, me diga uma coisa: eu estava montando. Eu posso falar agora do que aconteceu comigo no Porto do Rancho, que Eu Posso, né? Oi, não vou negrinho nem nada, não. Tava no Porto do Rancho e eu tinha uma égua. Eu montei numa égua chamada. É... A Castanha que você montou. É... Não sei o aquela... é... Cavalo de Fogo. É. Pronto, uma égua muito boa, muito machadeira. Mas na hora que eu apertava pra frear, ela dava uma encaixadinha. Não é nada demais, mas é um detalhe que, por exemplo. Sim. Eu não tenho problema, eu tô forte, tô novo. Mas meu pai já é um velho. Meu pai tem 68 anos, não pode estar tá tomando tranco. Então, assim. para eu ajustar esse ponto. O que é que foi que eu fiz? Eu não sei se eu estava fazendo certo ou não. Mas eu dava um toquinho, quando ela parava, eu folgava a rede. Eu aprendi isso, que é você estar tá aliviando, tirando a pressão, digamos assim. Isso é certo no, no Connect Horse, não é? Ou, ou, ou tem uma outra técnica de se fazer essa mesma Sim. coisa que eu fiz? Isso é o que a gente chama de reforço negativo. E aí muita gente confunde o nome negativo com ser uma coisa ruim. Certo. Que não é. O que é um reforço negativo, exemplo? Você, você quer tira o que, água... que é ruim. Exatamente. Ah. Você quer que a égua pare. Você coloca o contato na boca dela, quando ela parar... Você folga. Você folga. Ah, entendi. Então, o um reforço positivo, você dá um agrado. Exato. E um reforço negativo, seria você tirar, tirar o que tá incomodando. Exatamente, né? tirar o desconforto. E, menino, eu vou sair daqui craque nisso. E eu <laughs> falo assim, a gente usa muito mais o reforço negativo que o positivo. Sim. E, quem não conhece, diz, ah, se é reforço negativo, é ruim. Positivo é bom, não, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Está comprovado que o cavalo aprende com muita facilidade o uso do reforço negativo... E o conjunto dos dois, reforço negativo e positivo. Então, exemplo, você segurou na boca, ela parou. Você alivia a rédea e vai lá e agrada a égua, por é. exemplo. Eu estou fazendo... Os dois. Conjugando os dois reforços, exatamente. Massa, e massa. E só o positivo seria um pouco mais difícil. Porque, por exemplo, como é que eu vou agradar ela sem ter soltado a rédea? É. Ou como é que eu vou premiar ela com um petisco, por exemplo, se eu estou montado nela numa cavalgada? Entendi. E outra coisa, tem alguns trabalhos que mostram que muitas vezes o petisco, o prêmio de comida, deixa o cavalo ansioso. Sim. E isso gera estresse, e isso não é bom. Tá? É obviamente que tem a forma correta de usar. E o outro ponto para treinar seria o que a gente chama de punição. Então a gente falou de reforço. reforço punição é dar o couro. É. e Luquinho, essa parte aí é boa. Dar o couro no bom sentido. Né? Ah, é. tá, tem isso também. É. Para mim só era dar o couro mesmo. O reforço é você aumentar a chance de um comportamento acontecer. E a punição é você falar para o cavalo: nunca mais faça isso. Então, são situações diferentes. Pronto. Mas como é que o cavalo vai identificar o que é um reforço e o que é uma punição? O reforço, como eu falei, ou é um agrado, ou é retirada de um estímulo. E a punição? Pode ser também uma punição positiva ou negativa. O que é uma punição negativa? Por exemplo, eu vou colocar ração, o cavalo murcha a orelha e ameaça me morder. Eu não coloco Aí, ração. Tchau. Eu não coloco ração, isso é uma punição negativa. E o que seria uma punição positiva? Ele vai, por exemplo, tentar me morder, eu vou lá e faço ele se afastar de mim. Ou eventualmente até toco esse cavalo mesmo. Ou seja. Com a mão, com um stick, alguma coisa, para tocar ele e fazer ele se afastar. Isso é uma punição positiva. Vocês falam para ele, ó, não, não faça é. isso novamente. Tá certo? Só que a gente treina acabado baseado em reforço. A punição é uma coisa, assim, excepcional, que deveria ser rara no treinamento. Mas por que, que não é? Porque, Porque a penso... gente usa mal o reforço. E a gente acaba ensinando errado, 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 errado. Então, eu vou dar um exemplo. Por que, que a cego aprendeu a puxar na boca? Porque alguém puxou na boca dela, não parou e essa pessoa aliviou. Porque senão ela iria saber que ela tem que parar. Entendi. Entendeu? Ah, exemplo, a gente ouve muito, não vou questionar se está certo ou errado, mas você fala assim, ah, quando o cavalo pesar na sua mão, dá uma aliviada na boca dele. Você está indo contra a lógica do cavalo. Porque quando eu faço isso, estou ensinando para o cavalo a pesar Continue na minha mão. Continue pesando que eu folgo. Que eu folgo, exatamente. E, e, e eu estava no Aras também um dia desse e aconteceu isso. Eu estava com o cavalo e ele dizia, Bruno, folga um pouquinho a mão que ele, que ele relaxa. Mas na minha cabeça é meio... É... É complicado de você fazer isso, principalmente que você não está treinando. Sim. A gente que chega, a gente não tá treinando. A gente chega ali para montar, para curtir. Então, é, é, a gente acaba sendo muito crítico. Como Sim. assim crítico? Porra, saí de um área daqui agora que peguei uma égua fenômeno, tava... Quando eu falo fenômeno, eu não tô colocando Sim. o quesito marcha. Eu tô falando do quesito... Gostosa ad, ad, de é, montar. É, né? é adestramento. Ela é levinha na boca. Você toca para um lado, você vai. Você encostou a perna na ladeia. É, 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 esse tipo de coisa. E aí você chega no outro, você vê um bicho... Segurando a rédea, você, porra, tá apertado. Me diga uma coisa, nesse caso aí da punição e do reforço, a gente acaba é, não usando certo o certo reforço e acaba usando demais o, a punição, é, é isso? Exatamente. Não? A gente tem o hábito, né? Até da natureza, da cultura, muitas vezes assim, de usar muito mais punição do que reforço. Então, exemplo, ah, o cavalo não parou, você vai lá e dá um tranco forte na boca. Isso é punição, isso não é reforço. Mas isso está intrínseco na nossa cultura. Hein? Exatamente. <laughs> não tem jeito. É, assim, ó, o Lucas, eu costumo falar o seguinte, eu perdoo essas pessoas. Por quê? Porque você não tem conhecimento. A falta de conhecimento. É o meu caso, quando eu era jovem lá, criança, etc. Sim. Eu acho que a gente fez muita coisa que hoje eu vejo que não é correto, Mas era o que eu sabia naquela época. Sim, perfeito. Agora, quando eu aprendo o que é o certo e eu insisto em fazer isso, aí eu acho parte... De falta de conhecimento para agressão, Sim. são coisas diferentes. Coisa diferente. E aí, o que o Bruno falou, a surra é diferente de uma punição. Então, eu vou dar um exemplo: se eu tenho um cavalo, eu vou puxar a barrigueira ele me dá um coice. O que, é que eu faço? Depende de como foi esse coice: ele me acertou, não acertou, só levantou o pé ele efetivamente quase me mata naquele coice. Para eu saber qual o tamanho da minha reação: pode ser desde um tranco no cabresto a um tapa ou talvez uma, uma pegada um pouco mais hum. forte, seja com a mão ou, ou até com estico ou alguma coisa desse tipo. Entendeu? Mas eu estou falando para aquele cavalo que aquilo ali é uma consequência daquele comportamento que ele acabou de ter. E eu tenho um prazo, assim, cientificamente falando, de dois segundos, mas na uhum. prática eu falo para o prazo é zero. O cavalo fez, tem que Uau. ser imediato. Você faz isso uma vez só, acabou. Você talvez nunca mais veja aquele comportamento. Então, exemplo: eu estou com o um cavalo no cabresto e ele empina para cima de mim. Eu vou dar dois, três, quatro trancos no cabresto. Não é pegar a ponta de cabeça e bater no cavalo, é dar tranco nele. De forma a deixar aquilo muito desconfortável para falar assim: não, fazer não isso para mim é ruim. Fazer isso. Mas quando ele cai no chão, o que, que eu preciso fazer? Imediatamente Relaxa. folgar o cabresto e assumir uma postura novamente e falar pra ele: tá tudo certo, é isso que eu quero que você faça. Mas qual que é o problema nosso? A gente quando é ele predador cai, aí a gente Exatamente. para mostrar, pra ele tá vendo seu bosta, eu que sou o cara aqui que manda. Isso e aí, aí você vejo. começa a ensinar pro cavalo que ficar no chão não é uma coisa boa, porque ele continua tendo aquele estímulo inadequado. Isso é espancar, isso não é reforçar. De... Isso não é ensinar para o cavalo. É, eu tava com uma pergunta aqui, esqueci. Mas. Deixa é, o Diogo falar. Eu tô vendo no comentário, deixa o me falar, deixa eu falar. Eu tô quase chamando tu para sair daqui. <laughs> <laughs> ah, de, tá me deixar. Deixar Diogo só falando. Mas fala que tá bom, Diogo. Fala não, que tá me, bom. Me diga uma coisa, Sim. você falou aí dos reforços, certo? certo. É, agora eu quero saber o seguinte. Por que quando criou, quando começou aí o Connect Horse Ficou falando que era quarto de milha, não sei o que, não sei o quê. Por que ficou falando isso? E como foi o processo de você? Porra, entrei no Mangalarga Machador e agora? É realmente quarto de milha, não é? E, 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 e essa transição sua? Assim, o nosso objetivo nunca foi competir, nunca foi levar cavalo em pista, nunca foi nada disso. Foi passar conhecimento para mudar a vida das pessoas e dos cavalos. A verdade mesmo é essa e até hoje é esse o nosso objetivo. Então, muita... por que, que você mexe com um cavalo de pista porque é importante a pista para dar uma condição melhor para aquela pessoa que treina o cavalo eu acho que e outra coisa para dar para mostrar para muita gente que um cavalo de pista ele pode ser um cavalo que tem uma, um trato vamos falar assim uma preocupação com a natureza dele e que não é incompatível ter um cavalo de performance alta performance com um cavalo criado com bem-estar então esse é um ponto que eu acho que é importante essa é o que a gente buscava agora o resultado de pista foi consequência a gente nunca Trabalhou um cavalo pensando, ah, eu vou trabalhar para ser campeão nacional. Não. Isso aconteceu. E vem acontecendo. Então, só de curiosidade, a primeira nacional nossa, a gente teve dois cavalos de marcha picada, campeões nacionais. Um de categoria, um de marcha. Na primeira, eram cinco cavalos, três de marcha batida e dois de picada, e os dois de picada, um cavalo negro, foram estavam... na área foram nacionais. Que a gente tava orientando a pessoa Sim. de como treinar, como trabalhar aqueles animais. É, eu, eu, eu entendi. A minha pergunta é tipo no sentido de, tipo assim, é, eu já vi. É, alguns cursos que a, a escola do quarto de milho é uma escola de baixo. Então você aprende o cavalo todo com a frente do cavalo lá embaixo. E aí depois você vai Mas suspendendo. aí A verdade tem, é que não, é, uma, isso. É, isso. Eu não quero, é isso. Eu quero saber isso. Eu, quero... é. eu vejo muita gente falando assim: ah, é, o quarto de milho é que joga o cavalo para baixo e é incompatível com o que você quer do cavalo machador. Não. Primeiro, a única modalidade no quarto de milho aqui no Brasil, né, vamos falar as únicas duas que jogam o cavalo para baixo, são as rédeas e o Pleasure. Eu sou juiz de rédeas, por exemplo. E na última reciclagem há um ano e meio atrás, uma recomendação é a seguinte: não premie o cavalo que está com a cabeça lá no chão. Por quê? Porque isso não é uma atitude natural e esse cavalo depois não pode ser transferido para outra modalidade porque ele vai ter dificuldade em função dessa moldura que você está exigindo nele. O cavalo naturalmente buscou aquela posição. Ok, o cavalo está ali forçado. Forçado. Não entendi, premie. Não entendi. premie. Não sinalize que isso é o correto. Essa é a recomendação. E a outra é o Western Pledge, que é uma modalidade que o cavalo fica mais relaxado mesmo, a cabeça mais baixa. Agora, se a gente pegar laço, apartação, tambor, vaquejada. e outras vaquejada, é, corrida e outras tantas modalidades, nenhuma delas quer é esse cavalo nessa posição. E, o, e a frentinha do machador vai ficar assim, ó? O pessoal fala assim, não, meus potrinhos nasceu tudo assim, ó. Como é que faz para botar assim, a frentinha do machador do jeito que ela... Eu acho, oh, oh Bruno, que a primeira coisa é a seguinte, seleção, Existem os cavalos que a gente chama de declive, que são cavalos que tem um ponto de equilíbrio dele voltado para o anterior. E Esses cavalos vão te dar muito mais dificuldade para treinar. Perfeito. Então, se eu puder escolher o um cavalo que já tem uma morfologia que facilite a minha vida, ótimo, porque o resultado vai ser muito mais rápido. Não... Mesmo ele não tendo uma musculatura tão boa, esse cavalo consegue ter uma postura melhor. Mas eu acho que o grande erro aí é o seguinte: é que a gente quer começar do final. A gente quer treinar um cavalo pensando primeiro na postura. Então, vou dar um exemplo simples. Vamos pegar uma puta pela primeira vez, ah, vamos passar o pelinho aqui. Nas lives vocês estão acostumados a ver isso. Vamos passar o pelinho aqui, vamos. É é a primeira, a segunda, não sei o que, não importa. Mas como é que é esse pelinho? Alguém monta, coloca a focinheira, garra na cara para poder reunir e levantar a frente, fácil. e o outro com a varinha atrás, com o saquinho tocando. E aí, vamos, vamos falar assim, vamos pensar agora do ponto de vista do cavalo. Alguém tá falando pro cavalo, para, segurando na cara dele, e o outro tá dizendo, falando, anda. anda. E aí eu pergunto <laughs> para você, o que vai passar na cabeça do cavalo? É para andar ou é para parar? Eu tô é doido. E aí você está dando dois comandos para o cavalo para fazer uma única coisa. O que, que vai acontecer com esse cavalo? Ou ele desconsidera a cara e começa a aprender a forçar e debruçar no cabeço já no início, ou ele não anda para frente. Entendi. Como ele tem que andar para frente para ser mostrado, o que, que acontece? A pressão de trás acaba sendo muito maior do que a pressão na cara e ele acaba andando. Só que eu estou criando desde a primeira montada, ensinando esse cavalo a debruçar, fazer força e projetar a frente dele para baixo. Tá certo? Porque, na verdade, eu não estou ensinando o cavalo a ficar naquela posição. Eu estou forçando ele a ficar naquela posição. Então como é que eu vou ensinar o cavalo a ficar naquela posição? Primeiro, acho que o primeiro ponto, é pensar em etapas de treinamento. A primeira coisa é ensinar o cavalo a, a que a gente chama de trabalhar o lado esquerdo do cérebro. O que, que é isso? Você tem um cavalo em condições de absorver o conhecimento que você está passando para ele. Não é que eu estou dando aula para o cavalo de, de equitação, não, eu estou ensinando para o cavalo o que eu quero, estou falando para ele o que eu quero. Estou ensinando para ele exercícios, exercício. Para aprender se você está na condição mental que favoreça isso. Tá certo Então, você usa exercício nessa fase para trazer o cavalo para essa condição mental de estar tá calmo, tranquilo, relaxado. Esse é o primeiro ponto. O segundo é ensinar os exercícios. Por quê? É como ir na academia. Eu não frequento a academia, mas eu sei que tem uma postura de você fazer um determinado exercício. A gente também não. Onde <laughs> falar, a gente está precisando. Mas tem uma postura. <laughs> eu sei Mas tem isso. uma postura, é. tem então uma forma correta. Então quando você ensina o exercício você está ensinando para o cavalo a forma correta, é. como é que você vai reeducar o corpo dele para mudar a postura dele, tá certo? E paralelo a isso tem o quê? Tem que ganhar a musculatura. A uhum. gente vê muito teórico falando assim, ah, isso aqui eu vou fazer abaixar a frente do cavalo para ganhar a musculatura, ok? Abaixar a frente para ganhar a musculatura, a musculatura onde? Qual grupo muscular que eu trabalho quando eu faço isso no cavalo? Quanto tempo eu vou levar para ganhar a musculatura? Todos os cavalos são iguais ou tem linhas que vão ter um desenvolvimento diferente um do outro? Quanto tempo eu preciso? E aí eu penso o seguinte, imagina se eu sentar nessa cadeira aqui, colocar um monte de eletrodo na minha barriga e ficar dando aquela estimulação elétrica. Vai muscular a barriga? Talvez daqui a 100 anos, se eu estiver vivo, vai estar musculada. Mas qual é a forma mais eficiente? É você criar um exercício que rea, realmente faça aquela musculatura ter uma, uma contração que a gente chama de concêntrica. Tá certo? Que realmente faça ele trabalhar. E aí eu vou ter um resultado mais rápido. Então o exercício, na minha opinião, ele precisa criar no cavalo essa condição de ganhar a musculatura onde você precisa. E além disso, ele corrige a postura. Qual que é a postura? A gente fala do pescoço, pescoço, não. Para o cavalo chegar a, o pescoço à frente no ponto, eu preciso primeiro abaixar o posterior e subir as espadas, subir o tórax. Como é que você faz isso? Preparar a musculatura do posterior, preparar a musculatura peitoral, por exemplo, para levantar o tórax. E obviamente, esse cavalo vai levantar um pouco mais para frente, chegar na posição mais natural. Eu nunca vi ninguém falar sobre isso aí. Trabalhar a musculatura do, do, do peito, né? Para levantar o tórax, primeira vez. Nunca vi. Já troquei, gosto de trocar ideia com alguns treinadores e tal, mas isso para mim é literalmente novo. Você né? está aí... precisando fazer mais curso. Não, não é, não é não. É isso que eu estou falando. Tem muita informação que é fundamental, né, Diogo? Uma Sim. informação dessa, por exemplo, é fundamental. E que a gente, né, se a gente não tiver ligado, não treinado, correndo realmente atrás do conhecimento, é... a gente nunca vai saber. É, uma informação dessa, por exemplo, eu acho que qualquer treinador né, do Brasil poderia chegar e, sei lá, ligar para o Diogo uma hora. Diogo, véio, como é que faz isso? Né, mas talvez o, o orgulho... né? Você quer ver um exemplo, Lucas? Tem muita gente que critica quando você dá um spin, dá um giro no cavalo. Eu muita adoro fazer critica. isso. Quase eu fui expulso é. de uma live por causa Muita disso. gente critica isso. Aí eu falo assim, mas por que, que você faz? Então vamos pensar na dinâmica de um spin, por exemplo, de um giro. O que o cavalo precisa fazer? Ele precisa apoiar no posterior... Transferir o peso dele, grande parte, a maior parte do peso, para posterior. E mais difícil que isso, você precisa sustentar o peso no posterior. que você fazer um movimento sentado. Precisa de musculatura. Exatamente. Eu falo assim: uma coisa é você simplesmente levantar uma barra, levanta, levanta, uhum. levanta. Outra coisa é você levantar e sustentar ela, que é o caso do giro. Segundo, ele precisa fazer o quê? Ele precisa cruzar os anteriores. Não é pular, ele precisa cruzar os anteriores. E ele está fazendo um, um trabalho na musculatura do peito, do antebraço, tá certo? E do braço. Então, isso eu estou fazendo o quê? Eu estou ensinando o cavalo a sustentar o peso e ganhar Musculando. massa muscular. Então a ideia o que do estilo. Estrenar... O dorso, mais? O doce, desse cavalo, subiu a partir do momento que você abaixa a frente, abaixa a traseira dele. Uhum. E a postura de frente? Você escolhe onde é que você quer. É um momento, por exemplo, que eu posso definir onde é que eu quero a frente dele. Eu quero mais baixo, eu quero mais alto. nem qual ponto que eu quero ali? Aí, qual que você quer, Diogo? Eu quero a mais natural para aquele cavalo. Então, se eu der um cavalo de frente mais alto, é onde se sente confortável, se eu um cavalo de frente mais baixo, é onde ele se sente confortável. Então a gente está fazendo para criar uma condição para favorecer o cavalo a marchar e não para dar um spin para fazer bonito ou fazer graça para ninguém. Mas quem não entende ou não quer ah, saber o acho... porquê. Acha que você está fazendo bonito, acha que você está fazendo graça e coisas desse tipo. Ou, ou, e tem gente que ainda acha que você está prejudicando o cavalo. Exatamente. É, não sei o quê, é e vai estragar que... o cavalo, e meu cavalo vai lesionar, e não sei o que e às vezes não é. Então, a função do espinar é. é, é... muscular. É muscular. Essa, entre outras, exemplo. O que mais que não, eu posso fazer? Eu quero fazer para ficar bonito. Depende da posição que eu coloco o cavalo num giro, por exemplo, eu posso deixar a mão dele mais solta, Sim. mais rolada, menos rolada. Aí, assim, isso é o que você vai ter que trabalhar Trabalho. no dia a dia para achar esse ponto de cada cavalo. Perfeito. Tá certo? De... Tem, eu, tenho... eu, quero, eu quero perguntar outra coisa em relação a exercício, mas vai lá, vá lá, pergunta. É, o pessoal está fazendo várias perguntas aqui no, no chat. Eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer uma pergunta, você faz a sua, e depois eu procuro outra. É, eu vou numa pergunta chave, Sim. porque toda vez me perguntam isso. Qual é a idade ideal para se domar um cavalo? Para mim, assim, eu não vou falar que é ao nascimento, porque eu acho que você interfere na relação mãe-cria, que é ruim. Mas assim, da desmama para frente, eu acho que é o momento ideal para domar. Domar não é montar. Pronto, domar agora... é ensinar o básico para o cavalo. Pronto. E para montar? Aí eu vou, vou reverter a pergunta para quem fez ou para vocês. O que, que você acha que é melhor para um cavalo? Eu montar nele, começar a montar nele com dois anos, dois anos e meio? Eu tô falando a idade aqui aleatória, tá? não tô defendendo que tem que montar com dois anos hum. ou com dois anos e meio. Imagina que eu monte com dois anos e esse cavalo só vai se apresentar aos 39 meses. Então, eu tenho 19 meses para preparar esse cavalo. A outra situação é que é? Eu montar com 3 anos e esse se apresentar com 39. Eu tenho 3, 3 meses para preparar esse cavalo. Qual dos dois você acha que eu vou forçar mais o cavalo? Porque a pessoa confunde domar com montar e fazer uma Sim, cavalgada, ó. a trabalhar o cavalo várias horas. E aí são coisas diferentes. Quem, quem fez a pergunta foi Fabiano Ramos Araújo. certo? certo? Ele perguntou: qual é a idade ideal para iniciar a doma de um cavalo? Então, só para gente resumir: a idade ideal, então, para se domar, que não é montar, é apartou da égua. Ou você já começa, faz o papel de doma. O que seria a doma de fato? A doma de fato, para mim, é assim, eu nem chamo de doma, eu chamo de iniciação. O que é iniciação? Você ensinar para o cavalo do chão que ele precisa fazer montado. Então, eu vou dar um exemplo. Do chão, eu vou ensinar o meu cavalo qualquer é postura que eu quero. Vou trabalhar a musculatura de posterior, trabalhar a musculatura do dorso-lomo, trabalhar a musculatura de pescoço, trabalhar a musculatura de anterior, como com um exercício do chão. Porque, não como é montar nesse cavalo, ele já tem musculatura, ou seja, é mais fácil para me sustentar, por exemplo. Pronto. Aí a idade para se fazer isso? A partir de seis meses? A sete meses? Seis um meses. Mês... Ah, mas, mas a minha rotina não dá. Antes da doma, então, exemplo, eu vou montar com dois anos e meio? Com dois anos e meio, você traz esse ponto primeiro, trabalho do chão, cria essa condição para fazer depois montar efetivamente. Certo. Tá certo? É, Luquinha... um, um cavalo de Diogo. Se um exemplo, o cavalo de diúma. Seu cavalo vai para pista, você quer competir, com qualidade O qual meu, idade o, você meu o meu, independente da raça. Se ele tem estrutura, com dois anos de idade eu começo a trabalhar. Trabalhar se do chão. ele tem estrutura. Do chão, e dependendo do cavalo, eu já monta Pronto. Com um, dois dias eu tô montando ele já. O, o que, que seria? Só qual que é a intensidade? Uma vez por semana? Cinco minutinhos, 10 minutinhos, é uma Perfeito. coisa desse tamanho. Pronto. Sim. Tá certo? Esse, por exemplo, pegou lá, tem estrutura dois anos. Você passou a perna cinco minutinhos. O que é que você faz em cinco minutos? Eu ensino para o cavalo, o que eu falei, qual que é a fase? A primeira fase é primeiro relaxar o cavalo, depois ensinar. Se eu trabalhei do chão, ele já está relaxado. A primeira fase é ensinar pelo mínimo que eu preciso. O que, que eu preciso? Alguém tem coragem de entrar num caminhão, tirar o volante, tirar o freio e empurrar e morrer abaixo? Ninguém tem. Mas a gente monta num cavalo que não tem direção e não tem freio. Então, eu quero ensinar o meu cavalo do chão a ter controle sobre ele para quando eu montar eu ter segurança no que eu estou fazendo. Eu não tenho um cavalo que parte, por exemplo. Então, quando eu monto, eu não estou preocupado de fazer ele marchar, ele trotar, ele galopar, estou preocupado de ensinar controle. Ensinar ele parar quando eu quiser. Tá certo? Mudar de direção. Ele sabe fazer isso só aí que eu vou colocar ele para frente. Isso pode ser na primeira montada, pode ser na segunda, pode ser na terceira. Geralmente, na primeira a gente já consegue fazer isso com muita tranquilidade. E não é na marcha. É simplesmente falar assim: pode andar, pode ficar à vontade e andar, pode sair para frente. Tá certo? É o que eu falei, eu quero começar do começo, não do final. Eu não, não quero pensar um potro de marcha que eu estou treinando ele, igual eu estava agora em janeiro em casa e estava trabalhando um potro meu mesmo, achador, com dois anos de idade, exatamente dois anos, né? e que ele não reclamou nada de ter sido montado com dois anos. Ah, Diogo, você está fazendo apologia montar em cavalo muito novo. Não, você tem que saber o que você está fazendo. Você tem que ter conhecimento do que você está fazendo, seus limites, a estrutura daquele cavalo, qual o preparo que ele teve antes para chegar ali. Eu acho que isso que é importante. É, eu acho o seguinte, Diogo, só, é, às vezes eu gosto muito de passar para a turma um, um, um meio termo, por exemplo, vamos lá, a turma, às vezes eu mesmo sou pesado, eu tenho uns 110, 111 quilos, e então assim, eu pegar um pote de dois anos sem estrutura e montar, é uma judiação, é uma judiação. agora, do jeito que o Diogo está fazendo, de, de falando, o Diogo é levinho, chega, montou cinco minutos, não vai judiar tanto... Só que se a gente não tem discernimento para fazer essa relação e dizer assim, pô, eu sou pesado, eu sou leve, eu tô judiando, eu não tô judiando, espera um pouco mais. Exatamente. E aí quando eu digo espera um pouco mais, Diogo falou ali, ah, começa com 3 anos, 36 meses, em vez de estrear com 39, como todo mundo quer, estrear mais, mais, mais tarde, tarde um pouquinho. Vai ter outras dificuldades? Claro que vai, mas é o meio termo. Você está preservando Exatamente. a integridade do animal, né? Por exemplo, lá em casa meu pai é. é, é a gente amansava os bichos com três anos. Na hora que pegava pra domar e fazer tudo com três anos, ficava solto no pasto. Quando pegava, parecia um leão. Leão que eu digo não era de valentia, mas bicho assustado com três anos. Você pega um potrinho com seis meses, você alisa, ele deu um tranquinho, você segura na corda. Quando tem três anos, meu filho, pra você dominar um cavalo desse, que é domar e dominar, é, é muito próximo, é, é difícil. Então, é, é, tem que ter esse cuidado, esse discernimento pra gente entender mas, isso. Mas aí, Bruno, só pra abrir um parênteses aqui, aí a gente fala muito da lesão, lesão, lesão. E aí eu vou dar um exemplo assim, a gente não tem um trabalho desse para machador, por exemplo, mas tem tempo por produção em inglês. Eles pegaram uma bateria de potros e fizeram radiografaram todos e pegaram assim, ó, um grupo de potros que não tinham fechado a epífise óssea e um grupo é, de potros que tinha fechado a epífise óssea. É, epífise a, óssea é o quê? Explica isso para todo É a área de crescimento do osso, é onde o cavalo está crescendo ainda. Certo. E a gente vê uma Fecha crítica muito qualidade. grande, depende, né? Uhum. Da raça, depende do cavalo e tal, mas Sim. a gente vê uma crítica muito grande assim, não montar em cavalo que ainda não fechou a epífise. Esse é um senso comum. A certo? Da grande Isso maioria. É. Estou falando de São Todos, mas é? grande maioria. E eles fizeram então esses dois grupos. E depois trabalharam os dois grupos, um antes de fechar a epífise e outro depois de epífise fechada. E depois de X tempo de trabalho, foram radiografar de novo, examinar de novo para identificar a lesão. E o que, que você acha que aconteceu? Os pontos que foram trabalhados antes de fechar a epífise tiveram menos lesões que os que foram trabalhados depois. Mas por quê? Porque o estresse faz parte do crescimento ósseo. E aí o que eu falo? Depende do treinamento. Se eu pegar esse outro aí, talvez sem fechar epífise e, e trabalhar todo dia na intensidade alta, muito tempo, muita repetição, provavelmente vai ter mais lesão do que o outro. Uhum. Mas se eu tenho um exercício que eu sei o que eu estou fazendo, o estresse é importante. Então vamos pensar assim: no Nutella e no Raiz. Qual que é a diferença? Um sofre desafio todo dia e o outro não. Um atinge maturidade mais rápido que o outro. É. Um desenvolve mais ossatura que o outro. <laughs> a gente é o um raiz. desenvolve mais musculatura que o outro. É exatamente isso. Então, esse estresse faz parte do dia a dia eu fico um pouco preocupado, às vezes, de a gente tratar cavalo de uma forma que ele não é cavalo. Sim. Ele não pode correr, ele não pode pisar na superfície dura, ele não pode isso, ele não pode aquilo. Ele vai ser mais fraco do que o cavalo que passa a esse estresse, gente... entre aspas, controlado, vamos falar A assim. gente já foi em casa de criador, do cara ter condicionador pro cavalo, shampoo Ei. cheiroso de não Ei. sei quantos Ei. mil reais. Não, mas não, não tem um não, piquete para soltar é ele em, em grupo, por não, exemplo? Não tem problema nenhum você dar esse dengo. Exato. Mas se você não der o principal, esse dengo não está adiantando de nada. Às vezes o cara acha que passar o perfume cheiroso é o que importa, mas um piquete bom com uma poça de lama para o cavalo deitar, rolar, não sei o que, isso é cavalo, né Diogo? Isso é cavalo. Tem um é. outro trabalho também que mostra o cavalo que corria uma vez por semana numa superfície dura, tipo asfalto, 70 hum. metros em linha reta. Eles tiveram 30% menos chance de ter lesão do que os que não passavam por esse estresse. Por quê? A ossatura dele tinha impacto, ela se desenvolveu mais forte. Então, assim, eu não estou falando que isso é a verdade, que tem que seguir isso, isso, mas são coisas para a gente pensar. E são estudos, né? Exatamente. É, estudos científicos. Científicos. Né? Então não é coisa para a gente pensar. Exatamente. Para a gente tomar decisão baseada aquele, em algo realmente. É aquele exercício real. clássico, Diogo, que eu mais vejo a galera da Connect Rosque que faz, né? que é pegar assim na boca e tal, e. É, Trabalhar garoto. É isso. A turma fala, não, isso aí, rapaz, estoura a coluna do bicho vai estourar paleta, vai estourar não sei o que. Aquele exercício ali é para quê? Qual a função? E me diga em relação a, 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 a é, benefícios e malefícios que esse, que esse exercício pode trazer. Assim, tem vários motivos. A primeira coisa trabalhar a garupa de um cavalo é um exercício que exige uma demanda energética alta. Então, se eu tenho um cavalo muito excitado, por exemplo, eu faço aquilo, eu tiro a excitação mais rápido. Uhum. Em vez de ficar chuchu, calma ou não sei o que, eu vou lá e <laughs> trabalho ele e mostro para ele. Quando você ficar excitado, você vai trabalhar. Uhum. Se você relaxar, eu não vou te trabalhar mais. Você escolhe qual caminho que você Sim. quer seguir. Então, esse é o primeiro ponto. Segundo, fazer o cavalo pensar para onde você quer. Então, se eu, eu, por exemplo, trabalho meu cavalo do lado esquerdo. Quando eu alivio a rédea, eu quero que ele ou ande em linha reta ou ande para a esquerda. Eu não quero que ele pense para a direita. Sim. Então, um lugar que eu tenho para identificar se está pensando para lado que eu quero, e se não tiver, eu vou fazer ele pensar para o lado que eu quero. Então, esse é o um segundo ponto. Terceiro, é um exercício que vai criar musculatura de garupa, de dorso lombo, de pescoço e de abdômen. Tá certo? Então, vai desenvolver essa musculatura. Certo. Quarto ponto, que eu acho que é o mais importante, é um exercício que levanta a espada do cavalo. Ensina o cavalo a manter a espada ereta. E se ele manter a espada ereta, não de bruxa, ele não pende para a direita, e não pende para a esquerda. Você vai na pista e veja quantos cavalos, quando você faz rede livre, eles puxam para meio da pista, ou puxam para cerca. Sim. Ou aceleram. Por quê? Porque a espada não tá sob controle. Então, isso seria outro ponto importantíssimo. Eles fala para mim assim: ah, mas vai lesionar a coluna? Vai, você fizer errado. Se você colocar sua mão na posição errada, se você obrigar o cavalo a fazer, tudo que a gente faz é mais ou menos assim, ou oh, vamos, vamos fazer isso aqui? Aí o cavalo fala, não vou, não. Você beleza, mas você não vai fazer, mas vai ficar nessa postura aqui que é um pouco desconfortável para você. Mas em momento algum estou falando, arraste a boca do cavalo e. E quebra ele, não mas... é quebrar o cavalo, Arrastar ele quebrar e dar um quebra nele, não é isso? O problema é ensinar pro cavalo fazer o movimento. O problema é que o cara vê fazendo é aquela história, se se cachorro fosse açougueiro, so... se, se aprender, se olhar, aprender esse cachorro era sogueiro. Exato. O cara tá ali, o cara vê o Diogo fazendo, ele não tá sabendo que Diogo tá ali mantendo uma posição sem pressionar, sem forçar, sem realmente forçar a coluna. O cara acha que é só chegar Cê e Você tá puxar. quebrando, você tá, tá o cavalo. E às vezes não é. Só que essa sensibilidade de você saber até que ponto vai e que não vai, aí tem que comprar o curso, né? E outra coisa que você fala assim. Por <laughs> <laughs> Eu... que tempo você precisa fazer? Eu faço, o cavalo melhorou, para. Mas, mas ele está aprendendo ainda, você ganhar musculatura. Mas não vai ganhar musculatura em um dia. Sim. Ele melhorou, para. Mas às vezes você pega um cavalo super excitado, que você precisa trabalhar mais para mostrar para ele, olha, olha o que, que isso aqui vai te render. E aí a gente age, faz isso um dia, o cara faz não, todo dia tem que montar e fazer essa intensidade, você vai realmente você vai estourar um cavalo. E não é só fazendo isso, é fazendo qualquer coisa em excesso. Qualquer movimento repetitivo em excesso vai estourar um cavalo. E a turma que quer muscular cavalo recuando, subindo ladeira. É, assim. Hã? Como é? O cara pega, bota de ré, subindo ladeira? Subindo ladeira. E recuar? É porque diz que aí fortalece a musculatura. Assim, eu Essa acho que é novidade. Você vai forçar muito o cavalo fazendo isso. Uhum. Vai lesionar ou não? Não sei. Eu digo eu comparar um grupo de cavalo que não recua, e um que recuou, no morro, eu vou saber se vai lesionar ou não. Mas é, é agressivo, certo? né? Mas, sei mas já é uma coisa que, for que força. Sei já, já ouvi falar uma coisa falar. que força. Mas tem um outro exercício para mim, força, que não é exercício. É colocar o cavalo parado numa rampa. Sim. Será que vai beneficiar? Mas, é, é, Até que ponto? Onde é que está escrito que isso aí... Onde é que está escrito que eu digo assim? Qual o trabalho científico ou quais trabalhos, melhor dizendo, que vão sim. comprovar que isso é eficiente? Ninguém sim, sim. comprovou isso ainda, nem quem estuda biomecânica. Mas tem um monte de gente fazendo isso, não lesiona. Agora eu pergunto para você, quando eu coloco um cavalo na rampa, o que acontece com ele? Ele joga o peso todo no anterior. Ele acampa o posterior. Ele estica o pescoço para frente. Será que isso aí é a posição que eu quero do cavalo? Então, o que o povo acha que tá fazendo não está acontecendo. Né? Tipo eu, assim, é, eu não tô falando que tá a... certo ou errado, mas a gente precisa pensar. Será a, que realmente é? A, a galera coloca na rampa para muscular o posterior. Será né? que eu deixar um cavalo meia hora ali, ou 40 minutos ou 50, sobrecarregando o anterior dele, eu não vou causar lesão no anterior? Sim, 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 entendi. E eu Perfeito. acredito que sim. Não posso provar, mas eu acredito que sim. Então o que, que eu faço? Eu não faço esse tipo de coisa. Entendi. Entendeu? Então, tu acha que na hora que o bicho está na rampa ali, ao invés dele sobrecarregar... As pernas, ele alivia as pernas e está sobre É só olhar a posição que ele fica. Coloca e... ele na rampa e olha a posição. Ele acampa as pernas. Entendi. entendi. Eu, eu acho também que pesa. Não, porque... eu, eu sempre achei, já, já pensava Sim. diferente. Eu achava, caramba, isso aí é interessante e tal. <laughs> Não, Sim. eu estou falando a verdade. <laughs> né? A gente chega em CTE hoje que tem a rampinha lá. E aí os caras estão tá ganhando. Então você olha, pô, tá tudo certo. Eu nunca fiz a rampa lá em casa. Mas sempre entendi que mas fazia aí... sentido. Mas nunca parei é. para raciocinar dessa Sim. forma que você está falando né? de observar. Como o animal está projetado na rampa. Nunca tinha parado para pensar. O problema, Lúcio, quer que às vezes a gente tem medo de expor a nossa. Eu não, tô, eu não sou dono da verdade, eu não estou falando que o que eu falo tá correto e os outros estão tá errados, não é isso. Mas a gente precisa expor as ideias para que tenha discussão e você chegue num Perfeito. senso comum de crescimento, de agregar. Né? Amanhã está todo mundo falando: ah, o Diogo falou que a rampa é uma bosta. Sim. Eu acho uma bosta. <laughs> eu, Diogo, eu acho. Eu pensei que ele ia aliviar. Não, eu acho uma porcaria, <laughs> acho que tá errado. Tá certo? Uhum. Mas eu não tenho subsídio pra falar pra você: ó, se eu colocar na raiva vai ter X% a mais de lesão Sim. ou não. Então você quer fazer? O cavalo é seu, não é meu. Se você me perguntar, Perfeito. eu não recomendo. Mas você quer fazer? Ok. Perfeito. Mas eu acho que isso não vai agregar em nada no trabalho de um cavalo, entendeu? Uhum. Eu sou muito mais ir lá e colocar a mão na massa, ensinar pro cavalo o que eu quero e ele muscula de mas, forma objetiva. Mas aí é o que tá. Volta pra aquela história. O cara quer a facilidade. Exato. O cara quer o que tem de mais fácil, entendeu? É... Diogão, o, o que é que você teria vontade de de falar para galera que tá em casa, de, de passar uma mensagem de não, já vai é acabar não, não, não é acabar não, não acaba não, mas tipo assim Deus. algo que geralmente as pessoas nunca perguntam e que você acha que é importante tipo assim pô velho, sei lá um conselho, um direcionamento, um ensinamento diga aí assim eu acho que é simples é o que todo mundo fala mas eu acho que pouca gente coloca em prática uhum. tem que começar do básico o que é o básico ensina para o cavalo que você quer ensina eu não falei obriga a fazer eu falei ensina para o cavalo que você quer porque se um cavalo aprendeu então eu vou dar um exemplo a gente tem um cavalo crioulo em casa, que ele já estava tá com seus 17, 18 anos. E ele foi domado em janeiro. Como assim? Quando a gente ia para a fazenda em janeiro, uma semana, duas ficava lá, eu ou meu irmão montava nele, dava uma trabalhadinha, o resto do ano passava solto. Vai lá hoje, e ele tem três anos que ninguém coloca a mão nele. E várias pessoas, mais de mil pessoas já fizeram curso lá em casa e tiveram a oportunidade de montar nesse cavalo. Você monta, você nem sabe se ele tem boca, de tão leve que ele é e tão responsivo que ele é o comando. E assim, você pega no pasto um ano, dois, sem colocar a mão. Ele é exatamente da mesma forma. Por quê? Porque ele aprendeu. Mesmo não tendo aquele condicionamento físico, porque não foi trabalhado para isso, mas tudo que você pede para ele, ele faz de imediato. Sem briga, sem resistência, sem reação, sem nada, ele faz. Porque ele aprendeu. Então quer dizer o seguinte: quando o cavalo aprende, aquilo é para o resto da vida. Uhum. Agora, se eu obrigo o cavalo a fazer, quando ele tem um, um intervalo quando de ele descanso, relaxa. ele volta a ser aquilo que, ele, que ele... ele é, ou seja, o cavalo é resistente. Perfeito. Ô, Luquinhas, eu quero minhas éguas de sela, minhas 100 éguas de sela lá. É assim, desse jeito. É, deixa eu só um parêntese aqui. Tem muita gente mandando abraço no meu zap. É, mandando abraço para Diogo, mandando abraço para Diogo, não é pra gente hoje, não. <laughs> é, Liro mandou mensagem, Gene, ah, toda a turma. E não sei se Flavinho lá do Sucupira tá assistindo também, mas é, a turma tá mandando muito abraço. Eu tenho mais de 280 mensagens aqui para Vou ler. retribuir sem falar o nome, porque senão vou ser é injusto <laughs> com alguém, não, mas é... agradeço demais. E assim, eu, eu prometi fazer algumas perguntas do chat. Certo. E separei aqui. Certo. É, Renato Moura está aqui perguntando: tem uma égua que geralmente, quando amarramos ela, ela vai para trás e já quebrou vários cabrestos O que devo fazer? Assim, isso aí está relacionado ao comportamento. Qual que é? Comportamento do animal de ser predado e de não ter a opção de fuga quando ele está preso. Então ele é predado, não tem a opção de fuga e ele vai caçar uma outra saída no caso, estacar, especar, sei lá como é que uhum. vai o pessoal vai, vai falar achando. na região dela. Tá certo? O que você faz? A gente usa um esquema de amarrado de uma forma, quando o cavalo estira, a corda corre. E se a corda corre, ele não fica preso, ele não se sente preso, logo ele para. Só que eu preciso treinar o cavalo para isso. Então eu coloco o cavalo lá, pego um cabo de cabeça de 6 metros de comprimento, amarro ele, ele vai e vou para cima dele. Ele Sim. vai estacar, ele não acha apoio, ele para. e não acha apoio, ele para. Na terceira vez em diante, você pode chegar, pode esfregar o que você quiser na cadeira, não vai sair do lugar. Massa. Uma vez eu cheguei no Aras e o cara falou assim, tem algum aí que estaca? O cara falou, tem essa aqui. Aí eu amarrei para ver, deu trabalho para desamarrar ela Ficou sentada pendurada no cabresto Aí com muito custo conseguimos Desamarrar ali e tal Eu peguei uma cordinha de feno, amarrei esse esqueminha lá, Da argolinha lá de amarrar O cara falou, ficou doido, vai quebrar esse de primeira Da segunda vez que eu coloquei ela lá Ela simplesmente não ia para trás Mais por nada, você podia fazer o que você quisesse nela, Tu não e sabe o que mais eu pra já vi atrás. gente fazendo eu, Tem gente que tá assistindo aí Não, você não sabe não <laughs> Eu imagino eu, Não, você não imagina, essa é inédita eu já vi gente. Quem fez, está assistindo aí agora. Uma das 660 pessoas assistindo aí já fez isso. Amarrou num, numa árvore. Sim. E atrás da árvore tinha um tanque. O cavalo especou e caiu dentro do, do tanque. tanque. <laughs> aí essa daí é inédita. Abre seu coração. Essa daí você nunca viu. Mas também foi uma só. Depois disso, nunca mais ele quis especar. E, e, e amuar, Diogão? o que é que faz pra um bicho parar de amuar de e parar? E só para completar da estacagem, a gente tem vídeo no YouTube, lá se a pessoa procurar lá para trás vai achar um vídeo falando oh, sobre isso aí mostrando como é que é. Diogão, pessoal que quiser te acompanhar, como é que faz? Tem Instagram, Connect Ross. Instagram, Rossi. Connect Ross. Com, com dois n, com dois n. Então, é Connect Ross internacional. Quase 50 mil seguidores lá, meu filho. Fica e aí. menino. Uma é estourada. YouTube tem também. YouTube e também. E é mesma sabe? coisa, Connect Ross. O povo que quer contratar o a Connect Ross tá achando que a Connect Ross está metida Subiu para a cabeça, porque Diogo diz que não tem agenda. Mas eu vou e vou. o cara se reta, rapaz, como é que pode? Você não tem agenda para vir no Goiás, não tem agenda para vir no Pará, pai. infelizmente é humano, não consegue atender todo mundo, né Diogo? E não, não, não dá conta, literalmente o Brasil é muito grande, graças a Deus, tem muito cliente, graças a Deus, né? mas então o cara não consegue. Então o povo, às vezes, ele tava tá falando, pô, Lucas, dificuldade de dizer não. Né, a gente hoje, graças a Deus, tem muito cliente. Graças a a Deus. turma procura, mas a gente não tem como mais atender, não tem como mais, né, é, dar, dar essa atenção, né? A gente isso. pagou o cara. Então, para Diogão tá aqui hoje, ó. Ah, <laughs> <laughs> oh, é isso aí que você tá é, é importante, Diogão, porque mas eu tenho uma solução para você, sim. Você vai contratar eu e Lucas. E a gente vai ser os domadores. E eu aí você, você vai chegar assim: você quer o time A ou o time B? O time A é você, você, Cristiano, é a turma. O time B, C, D, Z é eu, Luquinha. Aí a gente vai e ajeita. Pode ser o Resolve. que? que Fecha na hora. Ô, é, é. mas fala aí do bicho empacador, pô. É, Bruninho é. montou de uma égua moadeira, rapaz. E a gente tentava fazer com as limitações da gente, né? Mas a segunda vez ela melhorou. Não, é porque ela é madrinhada, então ela. <laughs> Fala abaixo faça as coisas. Mas me diga aí, Diogo, sem brincadeira. Tá. Um bicho que aprendeu a empacar, sei lá, quais são os motivos que faz um bicho aprender a empacar? Sim, aprender a empacar geralmente é o cavalo que, aquele cavalo que congela, Sim. tá certo? E aí você coloca mais pressão em cima dele. Você não entende que ele tá congelando, que uhum. tá parado, porque ele tá com medo. E você coloca mais pressão ainda, Sim. mais medo ele fica, e aí começa a vir as outras reações. Quais são? Virar de costas, Sim. deitar e coisas desse tipo. Sim. Para mim, um cavalo que empaca não adianta, e eu demorei para aprender isso, tá? não adianta bater, empurrar, esporar. Uhum. Não adianta. O que, que eu faço normalmente com um cavalo que empaca? Ele empacou, beleza. Como é que eu posso causar um desconforto nesse cavalo sem agredir esse cavalo? Exemplo, eu posso virar o pescoço dele um pouco para o lado. Quem está nos ouvindo e é simples: vira seu pescoço e fica 10 minutos com, olhando para um lado. Você vai ver o que vai acontecer, eu estou no seu pescoço. Eu tive essa instrução um dia. Então, vou criar um desconforto para ele. E ele vai ficar ali. Bom, Diogo, mas você vai aliviar quando? Quando ele sair andando, não. Quando ele movimentar, especialmente o posterior, eu alivio. Porque eu estou falando para ele, ó. Quando você movimentar, esse desconforto desaparece. E não é quando ele sair andando, quando ele movimentar. Que seja um centímetro o pé do lugar. Faço isso uma vez, faço duas, faço três, faço quatro, faço cinco, de repente ele dá um passo, de repente ele dá dois, de repente ele dá três, de repente ele vai embora. Porque ele começou a entender que quando ele anda, acaba o problema dele. E quando ele para, ele tem um problema, que é aquele desconforto ali. Então já aconteceu comigo de pegar um cavalo assim, que já tinham feito muita barbaridade com ele, que não vou falar aqui, mas muita barbaridade. Eu montei nele, tentava me morder, empacou, mas ele não me esfregou na cerca, ele não empinou, por quê? Porque eu, não em momento algum, agredi. Eu dobrei um pouco o pescoço e deixei ele ali. Quanto tempo que ele demorou, Diogo? Não sei, 10 minutos, 15? É, é muito tempo, gente, é não, muito pouco tempo. É, pouco. é muito melhor do que ter um cavalo que empaca Sim, pro resto da perfeito. vida. E ele... Vamos falar assim, nesses meia hora lá, 40 minutos com o Monteiro saiu andou, beleza? Desci, soltei. No dia seguinte o Monteiro nem tentou empacar mais. Perfeito. Corrigiu o cavalo não, mas mostrou para ele que tem uma saída. Sim, tá certo. É isso aí de cavalo empacador é bom, Luquinhas. É bom porque às vezes você tem aquela criança traquinha. Uhum. Que quer ir na cavalgada e quer sumir de junto da bicha da gente, a gente dá um cavalo empacado. <laughs> o problema. Que aí ele não vai pra longe, então assim, tudo um lado bom também. <laughs> o. É. o... Vai, Bruno. É, pergunta: o pessoal tá perguntando onde é que ele acha o link do cavalo que estica? No YouTube tem, no Instagram tem, no YouTube vai ser mais fácil de conseguir. Pronto, procura como? Rapaz. Rapaz. Aí, agora você é minha... me apertou. Vou Eu pedir vou... o pessoal pra divulgar Eu na vou nossa mídia o... Vou fazer o seguinte: mídia social. Lá. Pronto. Você, no você coloca então stories, no Instagram, já. nos stories isso. e manda pra gente também que a gente vai colocar Beleza. no Expressão da Marcha. Meu patrão André tá ali, é o chefe da gente. Que ele recebe mais que a gente. Pode deixar. É. <laughs> ele tá ali, ele bota também. Sim, vai lá, Lucas. É, Outra coisa, Diogão. A gente falou do, do Espinar, você falou da importância do Espinar, falou da importância do empacar, que eu acho que isso. Manoel já tinha me dito que era algo simples de resolver, só não, não tinha me dito como, né? Sim. Mas ele não sabia que a gente tinha um projeto do podcast que eu ia chegar aqui e ele perguntar. Então, Sim. Eu acho que essa resposta ajuda muita gente, principalmente treinador de cavalo, né? A turma que. Eu, eu falo por mim, lá na casa de, de meu avô, né? quando tinha o cavalo empacador, eu quebrava no pau. Né? Naquela época das cavernas e tal, não sei o que, achava que bater. Ia resolver. Mas o problema, né? Lucas, que isso é a nossa cultura. A gente acha que tem que ser melhor que Sim. o cavalo. Na verdade, quem tem que ser protagonista é o cavalo, porque é? a gente tá ali só para usufruir, vamos falar assim, né? Dessa relação. Então, se você entender do ponto de vista dele, quando você agride o cavalo, o que você tá pensando? Esse cavalo tá empacando porque ele é maldoso, porque ele é pirracento, porque ele é preguiçoso. Sim. Então, quando eu entendo que ele tá com medo, não justifica eu bater nele. Já, se eu já entendi isso, acabou, eu vou bater nele por quê? Uhum. Então uma pessoa tá com medo, que você vai bater nela para perder o medo? É exatamente o contrário. Você tem que passar a confiança. A aí, aí o nego fala assim, não, rapaz, o choque resolve, é, não sei o quezinho resolve, é, furar não sei aonde resolve. E uma coisa simples, como você falou. Segurou o pescoço pro lado, demorou ali, sei lá, vai depender de bicho, 5, 10, 15 minutinhos, o cavalo deu um avanço para frente, né? Isso. Com o pé. O mínimo folga. que ele movimentar a garupa você só... Você já afoga. E aí você faz de novo. E faz Ou, de novo e faz de novo até ele sair. Até ele entender que aquilo ali, se ele continuar naquela ignorância de empacar, né? Vai ficar a, desconfortável para ele. Vai ficar desconfortável para ele. Então, basicamente, tirar o conforto dele para ele entender e aí você dá o alívio. E por que, Agora, que a gente não faz às vezes? Porque a gente acha que é ser frouxo. Se uhum. você não bater, não espancar, você é frouxo. O, o, a questão também, Diogão, eu acho que a falta na gente, a sensibilidade, né? Exemplo. É... A sensibilidade de entender que o cavalo andou com a perna. Sim. Né? A gente hoje... A gente... O nosso machador, ele absorve muitas pessoas que são leigas. 100% leigas no cavalo. Ele absorve. Por exemplo, o quarto de milha não é assim. É também. É o de, não, entenda. O quarto de milha, para você fazer a vaquejada, no exemplo... Você, no mínimo, tem que ter coragem de subir e puxar o boi lá na frente. Né? O, o machador, não. O machador, se você chegou, pegou montou no cavalo e saiu taca, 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 ele vai se embora ali né e ele está executando Sim. entre aspas, né o animal essa sensibilidade de entender algumas coisas no animal é importante às vezes a gente está no bicho montado o bicho está na picada deu uma centradinha e tem gente que não percebe o mínimo eu estou falando que isso é o mínimo né o bicho está na batida deu uma repicada o cara também não sente então às vezes o cara não vai identificar quando estiver fazendo um exercício desse, tem, eu tenho certeza que amanhã vai ter gente pegando o bicho empacador dentro de casa e fazendo isso aí que você falou. rapaz Diogo falou isso, isso e isso. E Depois... não funciona, não. <laughs> Entendeu? E não funciona. Mas o, o mínimo de sensibilidade, Sim. né? Eu acho que isso é importante. Levar a ideia, né? A, a, a informação é importante. Né? Mas não adianta você chegar a tentar uma vez e não deu certo, parei. Não. Continue se instruindo, continue buscando a informação. Eu acho que a ideia de fazer o curso é bacana, né? para quem tem paciência, para quem gosta de estudar, eu acho que ali vai ajudar muito. São 60 horas. Não é, é um curso de duas, três horas de relógio, você vai chegar lá e. Né? Realmente 60 horas tem Digo que ter dedicação. Coisa, cliente que assiste o podcast tem desconto. Isso aqui é não, isso aqui. O mais, é mais importante. Não, aí é coisa de se agora Se a gente vender o curso, a gente ganha Não sabe <laughs> Por que o Lucas é capitalista desse jeito? Ô, <laughs> papai. Tu já vai casar, eu tô pensando em casar, então tem que ter dinheiro. E esqueça, meu filho, não eu não vou casar, tá não. Morto. A mulher disse que eu tenho que entrar no terno 38, eu fui fazer a <laughs> prova, não fechou. Eu vou fazer o quê? Eu vou desistir e jogar pra cima. Oh, Diogão, sem brincadeira, esse curso online aí, você consegue aonde? O, a pessoa consegue aonde? Hotmart, como é? É, ele tá no Hotmart, mas no Instagram nosso tem um link lá. Pronto, pode chegar então no link do Instagram, Instagram. procurar. Agora, ó, vamos pensar depois, Sim. não sei se é possível. Veja depois. Pra gente criar um cupom de desconto, Sim. expressão da marcha, claro. é coisa que Top. aqui, essas coisas só acontecem aqui na hora. Na hora. Para de comer o negócio da de amendoável é Deixa de pra nós aí no final Pega <laughs> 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 oh. um oh. oh. Agora não, briga. a ideia é a gente levar informação. Então, se a gente, porra, fizer alguma coisa bacana, o cara viu o. o como é o nome daquilo? Cupom, cupom. de desconto. E aí saiu uma, uma coisa bacana legal. O negócio okay. que o Lucas falou da sensibilidade, eu acho que é importantíssimo. E muitas vezes a gente faz achando que tá certo e não tá. E não é todo mundo que sabe fazer e que vai fazer. Eu conheço um cara, amigo meu, tem 60 anos. Tem um cara, 60 anos, que acha que é montador de cavalo porque lê o livro. Eu Sim. digo, doutor, me, me, me perdoe a forma de falar com o senhor, mas ler livro não é montar de cavalo, não. A gente lê livro, tem uma base, mas é a experiência, é a prática que leva a gente à perfeição. Então tem que montar. Diogão, é, tem mais pergunta aqui. É, o pessoal está perguntando aqui. Caio Landim está perguntando. Brunão, pergunta aí, o animal que refuga muito, o que fazer? O que refuga... É, é diferente do, é. Do, do do que empaca. É diferente. Eu acho que o que refuga... A gente precisa entender um pouquinho o, o senso do cavalo. O um cavalo escuta muito mais que a gente. Se a gente pegar na literatura, o cavalo escuta a dois quilômetros. Certo. Isso pra gente é até impossível imaginar isso. Uhum. O cavalo não enxerga cores como a gente enxerga bem o amarelo, o azul, mas o resto fica numa penumbra ali, vamos falar assim. O cavalo tem uma visão diferente da nossa. A visão dele de profundidade é muito pequena. Já a visão né, monocular, que a gente fala, essa visão lateral, ela é muito maior. E é a que ele usa principalmente. Então, tudo isso é diferente da gente. Então, a percepção do cavalo, das coisas em volta, são diferentes. E o outro, ele percebe isso pensando já em fugir para se manter vivo. E aí, muitas vezes, o refugar, quando o cavalo refuga, a gente pune o cavalo porque ele refugou. Você está castigando o cavalo por tentar sobreviver. Sim. tá certo? Então, o que, que eu penso do cavalo que refuga? A primeira coisa, assim, tente não. Se importar quando ele dá aquela refugada, não agarre na boca, não esporre não bata, mas trabalhe o cavalo no dia a dia para que ele seja mais, vamos falar assim, se habitue mais com as coisas. Então, por exemplo, meu cavalo refuga de carro, trabalhe e perde um carro. Sim. Meu cavalo refuga da lona, trabalhe e perde a lona. Meu cavalo não gosta de trabalhar perto de outro cavalo, trabalhe e perde outro cavalo. Ou seja, crie a situações até que, aquilo é normal. que vão fazer parte da vida desse cavalo. Bruninho pega, leva para a cidade, dá dois rapa Dá tapa de gente e pinta a peste. E meu, aí, eu vou, <laughs> vou contar <laughs> uma história <laughs> de uma amiga aqui, que eu já, eu não vou falar o nome, eu vou contar, ele vai saber quem que é. Ele tá assistindo? <laughs> tá, com certeza. <risos> <risos> ele tava domando uma, umas mulas, né? E aí, nunca tinha domado na vida dele, foi domar umas mulas. Aí começou a domar e tal, beleza, sensibilizou pra isso, pra quê e tal. Resolveu, a mula tava super massa, resolveu abordo na cidade ali nessa mula. Aí foi, perfeito, passou por carro na estrada ontem, tudo certo. Na volta, sai do nada, um cara na bicicleta. E a mula refugou, derrubou ele. E ele falou assim: pô, como é que eu fui esquecer de habituar minha mula com a bicicleta? É, é ideal, mas agora. Acontece. Assim, acontece. Então, assim, o cavalo que refuga, você vai tentar habituar, mas você não tem garantia que você conseguiu, Sim. porque tem um cavalo mais reativo que os outros. Com o instinto de preservação nele, né? é mais aguçado que os outros. estou falando de instinto. Instinto não tem raciocínio. Sim. O cavalo executa. Então, quando eu sensibilizo mais, habituo mais, o cavalo melhora. Mas falar, curou, não vai refugar de nada é mentira. Aí eu vou dar um outro exemplo, eu estava numa hípica e tinha um, um professor, um instrutor, dando aula, e tinha um cavalo que sempre que ele passava num determinado momento, a perto de umas flores, assim, ele refugava. E aí eu, a gente conversando, eu estava dando aula de comportamento aprendizado para uma pós-graduação, aí eu comentei com o professor e tal, a gente conversou e falou assim, quer ver, eu vou resolver esse daí agora. Chamou o aluno e falou assim, quando a água passar perto daquele lugar ali, ao invés de colocar a perna e segurar a rédea, eu quero que você alivie a boca e não coloque perna. Vai lá de novo, ele deu uma volta, chegou perto e falou assim: Lembra o que eu te falei? O cara soltou a rédea e não colocou perna. A água não refugou. Você entendeu? A água tava com medo. Como tava... ele botava mais tensão, ela saía ela, mais. Isso realmente é preocupante para mim atender tentar fugir, Agora, deixou ela à vontade, ela passou tranquila. Nós fazendo uma cavalgada no turno, exemplo, Lá na rua, taca taca, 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 E tem aquele bicho que é refugador mesmo, assimado. É igual gente desconfiado Sim. Qualquer coisinha tá saindo fora. E aí, o cara, na época mesmo que eu bebia, eu dizia direto: digo, o cavalo e o cavaleiro é um bicho só. Porque, se você tiver muito tapado de cachaça, ele pode refugar do jeito que for, você tem que estar tá firme. Isso. E aí você vê ali, taca, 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 e aí de repente, sei lá, uma preá mexeu no mato, um cachorro passou, não sei o que, e o bicho saiu. Tem, às vezes o bicho faz tanto isso que o cara já fica ligado. Então, na hora que o bicho sai, tu já tá tão na intenção que ele vai sair que o corvo já acompanha. Então, o cara já, já livra é. da queda. Agora, tem um detalhe no, no refugado do cavalo: tem dois tipos de refugada. É, agora é teoria de Bruno. <laughs> teoria de Bruno agora. Tem dois tipos de refugada. Tem a refugada que o cavalo se assusta e para. E tem a refugada que é a negada. É Isso. a negada. Ele, ele refuga nega. e ele... sai. Que foi o cara da mula aí. E foi que eu caí, foi o que eu caí, porra. porra. Porque eu caí no cavalinho castanho. Sim, sim, sim. Ele refugou e negou. Ave Maria, essa negada que ele dá pra poder você sair. Mas aí, é bro. queda. Mano. Quando você tem um cavalo que é muito responsivo às rédeas, quando ele tenta sair com a rédea encostou, ele para. Entendeu? Mas eu, eu era sei esse cavalo Entendi. Eu era menino mamã. Mas se eu tenho um cavalo <laughs> habituado e muito responsivo à rédea, ele vai refugar, ele não vai parar de refugar, mas eu vai estar mais na minha mão. Quando eu começar o rapaz a urrar, rédea encostou, até pelo movimento natural, não vou nem precisar preocupar em acionar, ela vai acionar sozinha, esse cavalo tende a parar. Top. Brutal. E isso facilita. Ó, tem uma outra pergunta aqui. Elisandro Deschute Trenhago, eu não sei se eu pronunciei certo. Ele é até cliente comprou com a gente na live do Porto do Rancho. É, tá aqui, Brunão. Cavalo, quando a gente ameaça de colocar o pé no estrivo e já sai antes de montar, começa a querer sair e tal e coisa, como é que resolve? Mas isso aí, Luquinhas, preste atenção que é problema pra gente. A gente que é hum, gordo diga. tem que montar seu cavalo sair do lugar, porque senão a gente não monta. Tem solução? O que é que dá para fazer? Esse trabalho é de baixo ou é de cima? Isso é um, isso é um, um problema um para todo mundo. É um isso É um problema para todo mundo, eu acho. Porque quem admite o cavalo montar com ele andando, você tá falando para o cavalo quem manda é ele. Quem tá no comando ali é ele. Você tá virando seu passageiro. Uhum. E por coincidência, eu acho que uma semana atrás ou duas no MMTV, a gente fez uma reportagem exatamente mostrando isso aí. Como é que eu vou resolver? O cavalo anda. Eu preciso mostrar para ele que andar é ruim e ficar parado é bom. Então quando ele anda, eu, eu exijo dele mais movimento. Olha a lógica. Qual que é a lógica, do senso comum? Segura na rédea, espreme o cavalo até ele ficar parado. Quando ele ficar parado, você dá uma aliviadinha. Eu faço o contrário. O cavalo quer andar, beleza, pode andar. Agora, quando você andar, eu vou te colocar rodando, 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 movimentando garupa, isso vai te incomodar bastante. E eu vou fazer, ele vai parar. Quando ele para, o que eu faço? Eu não monto, eu alivio para ele. Alivia, agrada. E encosta. vou fazer isso. Uma, duas, três vezes ele não vai sair mais do lugar. Tá certo? Mas eu mostrei para ele quando ele anda. Tem mais trabalho, quando ele para, o trabalho dele acaba. Vamos fazer o seguinte, Luquinhas. Essa semana a gente vai estar no JVD. Amanhã a gente hum. viaja. Vai lá para Chapada Diamantina. É, vai lá é uma aula boa também. Aí ah, sabe o que a gente vai fazer? Hum. Vamos pegar um cavalo de manel. Sim. Que tiver com isso. Difícil e vamos... você achar esse cavalo. Não, ele é doido, eu mando fazer. <laughs> Diogão que dá assessoria lá. Sim, mas ele tem 500 cavalos. Se é. não tiver um com defeito. Eu não vou pegar bicho no mato. Eu não, não. não <laughs> eu não posso me acidentar. <laughs> oh, eu vou procurar. Eu sou equitador, eu tô fora, o Diogão. A, vai... a, gente, a gente vai tentar procurar Sim. um cavalo dele. Tu vai caçar, gás, casar semana, mês que vem, miséria. Mas tu deixa não eu te falar. Sala, Mas tá aí legal. Você não vai montar. Você não, não vai não montar sem não parar. Exatamente. Sim, sim. O meu fio. Tu tá prestando atenção no seu avançante tá de ouro. É que chegou aqui uma pergunta interessante. Posso fazer? Oh, pode. Mas deixa eu te falar. Vamos falar um pouquinho, Luquinhas, que a gente esqueceu aqui da agenda de lives. Certo. Nossas lives é, vão ser é, dia 16 de março live do Aras Bebê. Vai ser Isso. direto do Lago Negro, do Aras Lago Negro, então a gente vai tá estar lá tá, do Paraguaçu. apresentando. A tropa de casinho hoje é focada aí na Cabiúna da Lapinha, tem bicho do Elfo, tem bicho do seu Chico Tande, tem bicho do Cadá, tem tem bicho de quem mais aí? Eba no CSVB. Eba no CSVB, que já é o filho da Cabiúna da Lapinha, então... Isso. Da Cabe na VB também, que vem produzindo. Então, assim, a gente vai focar nesses animais. No dia 23 do 3, na outra quinta-feira, na próxima, depois dessa, que eu acabei de falar, vai ter live do Aras Faenza, que vai ser na cidade de São Gonçalo dos Campos, direto do Aras dele. Ele até montou uma estrutura nova, a gente vai estar tá lá é, apresentando direto da casa dele. Qual é o foco dos animais que a gente vai ver lá, Luquinhas? Lá é venda. Mas não, eu sei, mas lá é... quais são os animais que a gente vai ver? Ah, Marechal. A gente vai ver muito filho do Marechal de e do Iraque da Água Boa, né? Que é campeão nacional e tal. A, a produção do Iraque é uma produção muito boa Muito bicho de tipo bom E bicho genuíno de mais picado Então a tropa é basicamente essa daí E no final do mês a gente vai fazer um negócio inédito É dia 30 do 3 A gente vai estar tá no Aras M2F É um Aras relativamente pequeno Novo, mas ele quer mostrar a tropa dele Ele tem um cavalo que se destacou agora no, Na exposição Filho do é, Amigo Beira Rio, Filho do Aboio na Baronesa Beira Rio. Foi Pronto. campeão dos campeões lá no, no Rafaela Foi uma exposição muito boa e ele quer mostrar a tropa dele e tal. É um, então vai ser um institucional, não vai ser live de venda. Sim, mas vai assim, ser um institucional. Entendo, gente... vai ser institucional. Mas se tiver embrião, se tiver alguma coisa, a gente sim. pode... Isso aí, a gente não vai... Ó, se o cara chegar querendo comprar, eu não vou deixar de vender, não. Pelo sim. amor de Deus. Não, mas vai ser mais nessa pegada institucional. Então ele tem um amigo Beira Rio. Ele gosta muito do sangue do aboio, da baronesa. Na live de Duda do Beira Rio, ele comprou um embrião próprio da baronesa. Sim. E nasceu fêmea. Tom. E ele colocou... Baronesa M2F. Top. Então, assim, essas são as lives da gente que a gente vai estar tá fazendo nesse mês de março. Como a gente vai estar tá toda semana aqui, nas próximas semanas eu vou. Atualizando. É, tem a live também da, da, da turma que não, não fez com a gente, mas é. vamos lembrar aí. Essa semana tem Cavaleiro, tem cavaleiro sexta-feira, é, Sedo da, da, da Serra, dia. É um domingo, não é, sei qual é, 12. é o... 12 de março, vai ser então Sedo da Serra. E o que mais? E tem. É, é, não, Santo da Sérgio de abril. Pronto, Santo da Sérgio de Abril a gente vai é mais pra isso frente. É, é isso. É, Luquinha, eu tenho uma, uma pergunta, pergunta boa aqui. Falei. É, Tiago GTS, é. cliente de vocês lá. É, o que você acha das, das ajudas do Cavaleiro, ferrageamento e etc., para a melhoria do gesto de marcha? Você acha que ajuda, que é fundamental, não é? Diga aí de Sim, eu acho que tudo que você puder agregar para ajudar, ajuda. Uhum. Agora. Como eu falei, comece do começo. Acho que a primeira coisa de um ferrajamento ou de um casqueamento é dar conforto para o cavalo. Então a gente está muito preocupado com o gesto, com rolar, com não rolar a mão e a angulação de casco e o conforto e a lesão de tendão que acontece bastante por causa de um ferrajamento inadequado. Ninguém está preocupado com uhum. isso, tá certo? Então a gente precisa estar atento para isso. Agora eu tenho um cavalo e eu falei, eu gosto de confiar no trabalho que está bem casqueado, está bem ferrado, está confortável, está ajustado para o que o cavalo precisa. Eu vou trabalhar esse cavalo vou ver onde é que ele chega. Com musculatura, com mudança de postura. E aí, a partir daí, eu chego para o ferrador e falo assim: oh, ok, a competição da semana que vem. Você acha que dá para fazer alguma coisa que não cause mal para esse cavalo, que pode melhorar o movimento dele? Que pode melhorar o gesto? Ok. Agora, se eu pensar em primeiro ferrar, pensando nisso, para mudar diagrama, para mudar gesto, antes de treinar, eu nem vou saber qual que era o potencial desse cavalo, o que, que eu ia conseguir chegar com ele antes de fazer isso. Aí muita gente pensa, ah, então você está falando que não precisa ferrar, não, não estou falando isso, eu estou falando que tudo tem um momento correto para acontecer. Exemplo, Diogo, você prefere um cavalo no bridão ou no freio? Eu, se eu pudesse, eu queria montar todos os meus cavalos de freio. Por quê? Porque freio é uma mão só na rédea, e eu gosto de montar com uma mão só. É um contato mínimo para o cavalo para falar pelo que, que você quer que faça, tá certo? E seria perfeito agora. Para o trabalho que a gente tem, qual momento que eu coloco o freio? Não é quando eu tenho dificuldade no cavalo do bridão de controlar, de segurar, é quando eu tenho um cavalo que no freio me entrega mais movimento, me entrega um gesto melhor, me entrega um diagrama melhor, me entrega uma apresentação com mais brilho, exatamente porque você tem uma sensibilidade maior do cavalo ao freio do que no bridão. Mas tem animais que eu estou doido para colocar o freio porque vai ficar melhor e quando eu coloco, ele não me entrega nada mais do que no bridão. Aí eu olho assim: quem vai montar nesse cavalo? Quem vai apresentar? Quem vai julgar? Quem vai etc. Como é que vai ser a avaliação? Quanto tempo dura a prova? Qual recurso que eu preciso, se é um cavalo tem bom condicionamento físico ou não, para saber esse ajuste? Faz, não, é melhor em bridão porque eu tenho mais recurso para isso, não, é melhor no freio porque eu tenho mais recurso para aquilo. Entendeu? Então eu acho que tudo que eu fizer para poder somar, eu quero fazer. Mas eu acho que tem um momento certo de fazer cada coisa. Então, mexendo em ferradura, mexendo em coisa para mudar de para mudar não sei o que no início de um cavalo, eu nem dei chance para o cavalo mostrar o que ele realmente é. Aí eu peguei um cavalo mais lateral, ferra tal, tal jeito. Não, não pensa assim. Esse cavalo tá de espada ereta? É esse cavalo está sentado no posterior. Ele tem musculatura. Se ele continua lateral assim, me desculpa, esse cavalo não tem que ir para pista. Ele tem que ficar em casa, vai cavalgada, carroça, qualquer coisa. Lembrando que entendeu? Isso com... é o que eu penso. A Connect faz o animal melhorar. Não é o animal ser campeão. Né? Não, a Connect não faz melhorar. Ele faz o cavalo tem... dentro do potencial dele mostrar isso. o que ele tem. É isso. É, é, Atinge é, é, o potencial é, é é o máximo. Aquilo dele. é do isso. cavalo. É porque aquilo às vezes a é pessoa fala cavalo. assim: "Ah, vou contratar a Connect porque meu bicho vai vou, ser campeão, vou ganhar, vou Exato, ganhar". Não é, assim. não é assim. Vai explorar. Aquilo que o animal pode oferecer Exato. e deixar ele no máximo dele. Exatamente. Né? Então, esse é o objetivo. Esse é o objetivo. Então, é, entre ganhar e melhorar são coisas totalmente diferentes, né? Exatamente. É, assim, qual que é o foco? Que a pessoa treine bem e que eu faça uma boa apresentação. Se vai ganhar ou não, não sei, não sei quem é o concorrente, não pode desmerecer o outro achando que eu vou treinar bem e vou ganhar. Uhum. Depende do que vai acontecer ali. É, Luquinhas, é, oh, minha produção, eu tô a uma hora e meia aqui. Eu, eu posso levar mais um pouquinho ou tem que encerrar como é? Eu tô pulando de vocês. Não tem tempo aí de vocês, não, né? Pronto, mais 10 minutos aí. Minha, produza, minha produção tá regando. Podando. a gente tá podando. Tá gostando, Diego? Estou me achando, achando chique aqui. Chegou. Produção e Chegou tal. Chegou um o assim. rango aí pra gente dar isso aí? Rapaz, não, não, não. Segura aí, segura aí. Daqui a pouco, a gente vai finalizar sem Não, a gente vai finalizar comendo. Mas deixa eu finalizar. O que eu quero é o seguinte: é, tem teve uma pergunta aqui. Aras Vavá. Perguntou aqui, animal que gosta de estourar e não fazer rédea livre, o que devemos fazer? Aí tem várias coisas, eu pergunto. Um cavalo que parte, né? História, como ele falou, usar esse termo. Será que ele não tá com medo de você por isso que ele está correndo? Certo. Será que ele não foi condicionado a depender da sua mão para poder fazer um exercício? Assim, o que, que é um dos focos meus, né? Quando eu estou treinando alguém para treinar um cavalo, ensine o seu cavalo o que você quer. Então, exemplo, eu quero que ele fique na toada, na posição tal. Eu quero soltar a rédea e esse cavalo ficar ali. Quando eu falo ficar ali, é óbvio, vai estender um pouquinho, vai baixar um pouquinho, mas isso é o um mínimo. E se é um cavalo mais velho, ele vai mudar quase nada. É, é, porque é ele isso. aprendeu a ficar ali. É isso. A pergunta eu acho que é mais tipo assim: Pô, como é que eu ensino pro cavalo levar na toada devagarzinho? Sim, pra, tem várias coisas. Quando eu faço o primeiro movimento lá de garupa, uhum. eu tô ensinando pro cavalo, exemplo, se você saiu correndo, eu vou lá e faço de novo. E saiu no passo, na toada que eu quero. Eu alivio a arresto e deixei ele à vontade. Estou falando para ele, é isso que eu quero que você faça. Entendi. É então, o reforço. Lá no início, estou estando para o cavalo numa base boa. Eu não vou precisar chegar lá e fazer controle de velocidade. Por quê? Porque do início eu já falei para ele o que eu queria. Olha, se eu estou fazendo um movimento no ritmo tal, no passo, é para se manter no passo. Se eu estou fazendo a marcha, é para se manter na marcha. Se eu estou fazendo o galope, é para se manter no galope. Então, isso é importante. Quer ver um outro dilema Fala falar assim: ah, cavalo mais picado não galopa bem. Eu discordo radicalmente. Isso é falta de treinamento. Isso é falta de condicionar o cavalo. Porque tem excelentes cavalos de marcha picada para trabalhar com gado, por exemplo, que já sai no galope de primeira. Aí ah, é desequilibrado. Discordo radicalmente. Isso não é verdade. Não concordo com isso de jeito nenhum. Isso é falta de treinamento ou então um cavalo que cai a espada. Então o que, que eu posso fazer num cavalo que já está fazendo isso? Voltar um pouquinho atrás e ensinar para ele: olha, quando eu pedir passo, é passo. Como é que eu faço isso? Meu cavalo saiu na marcha eu quero passo. Eu trago ele para um exercício qualquer: movimentar a espada, movimentar a garupa, fazer circo, qualquer coisa. Que seja mais difícil do que andar para frente. Ele voltou para o andamento que eu quero, eu solto as rédeas e não me preocupa onde ele vai. Eu solto a rédea. Eu quero primeiro treinar o quê? O ritmo. Ficar na velocidade que eu quero. Massa. Aí a gente quer que ele fique na velocidade com a cabeça na posição tal, com a perna, não sei o que. Aí eu estou pedindo 4, cinco coisas para o cavalo para. Resolver. Ensino uma... uma coisa de cada vez. Ah, se o problema agora é velocidade, resolve a velocidade. Entendeu? Resolveu a velocidade agora. Como que ele pode andar nessa velocidade, mas numa postura melhor? Vamos para o segundo passo. E assim sucessivamente. Massa. É, luquins eu, eu tô querendo comer vorais. Não, Luquinha, calma. Tu já eu tá querendo encerrar. É, <laughs> eu tive uma pergunta aqui. Cavalo que é mais lateral? Tem alguma técnica para corrigir essa, esse tipo de, de, de andamento, no caso? Eu acho que é óbvio, né? A gente precisa identificar isso é um, um, o que um é que lateral, causou? porque é genético é um lateral, porque o cavalo está caindo espada de bruçado. Entendi. Na maioria das vezes, nos, nos bons oh. criatórios, e é o cavalo que está debruçado. É um cavalo que eu teve uma doma ruim ou que literalmente não sabe se equilibrar, né? O treinamento para mim envolve o cavalo saber se manter a postura sozinho, não depender da minha mão para manter a postura. Certo. Então, se assim, eu tenho um cavalo lateral, o que que eu penso nesse cavalo? Eu preciso levantar as espadas. Como é que eu faço isso? Fazendo garupa, fazendo espada, trabalhando costela, levantando mais à frente do cavalo quando é necessário, ensinando para o cavalo quando ele está na postura que eu quero, com a espada ereta, eu vou aliviar a boca dele, não vou ficar agarrado na boca o tempo inteiro. Eu tô pensando assim, eu vou evoluindo o treinamento. O primeiro ponto era fazer um movimento. A segunda vez eu quero um movimento mais perfeito. A terceira mais perfeita ainda. lá na frente eu vou usar o exercício para lapidar o cavalo no que eu quero. Então eu falo o seguinte, Bruno. Ah, quantos exercícios quer treinar para um cavalo? Se eu pudesse ter um só, que resolvesse tudo, eu ia fazer só um. Por quê? Porque é fácil para o cavalo. Entendi. Então, quando eu assim, aceito um nível mais avançado de equitação, ensinar mais e mais exercícios. O que um cavalo realmente precisa fazer uma prova de marcha bem feita? Poucos exercícios. Mas... Você tem um cavalo que faz poucos exercícios, não importa qual exercício você faça em, com perfeição, é um pouquinho mais difícil. Fazer é fácil, fazer com perfeição é mais difícil. Eu acho que esse é o objetivo. É, você acha, Diogo, que na hora de você ensinar esses. Eu tive no Arizona uma vez e ele disse, porra, Bruno, eu não treino na pista. Então quando eu estou descontraindo, quando eu estou mexendo, tá enqueixando de um lado, tá fazendo alguma coisa, eu sempre saio na estrada para poder trabalhar esse animal. É, ele acha que o ambiente é mais descontraído e tudo mais. Você acha que esse, essa prática é, ajuda o cavalo a aprender melhor e ele deixa a pista realmente só na hora de apresentar um bicho, na hora de, de realmente dar competição em si. O que é que você acha disso? E, e, e fala um pouquinho pra gente. Assim, eu concordo em parte, porque eu acho assim, eu quero resolver o problema quando ele surgir. Se eu surgir na pista, eu resolvo na pista. É. Se eu surgir na estrada, eu resolvo na estrada. O treinar na pista e na estrada é bom porque e quando eu mudo de ambiente, o, o cavalo muda. passa por situações diferentes. Exemplo, vai ter uma galinha, vai ter um carro, vai ter uma moto, vai ter não sei o quê. Então são experiências diferentes que vão contribuir para o aprendizado do cavalo. Certo. Mas eu nunca tiro o cavalo da pista, aí está tenso na pista, eu vou tirar para a estrada. Não. Mas certo. no meu programa de treinar, um dia na semana, por exemplo, a cada 15 dias, eu quero que ele saia para fora muito mais para ambientar com novas coisas do que para treinar fora da pista. Nossa. E aí eu também acho que a gente precisa separar as coisas. Aí esse cavalo é muito nervoso, vamos caminhar com ele duas horas. Será que eu caminhar com ele duas horas, segurando na boca, fazendo xixi, calma, não sei o quê, vai resolver alguma coisa realmente? Numa boa. Isso é aí é não cara. vai resolver. Xixi, Ei, cavaleiro, ei, calma. Ei, calma. Mas ei calma. Tu nunca tomou um. Sou eu, de sou eu. Tu queria o quê? Ei, quê? cavalo. Calma, eu acho não que isso posso não vai cair. resolver. Por que eu acho que não vai resolver? Quando ele erra. Quer ficar ansioso, quer querer coisa, eu falo pra ele. Isso aqui é o que eu não quero. Olha aqui, ó você vai trabalhar mais forte quando você fizer Mas isso. Mas é isso, pô. Tu fala a linguagem do cavalo. O Luquinha fala japonês ah, com é. o cavalo. Aí o cavalo não vai aprender agora, nunca. agora, por exemplo. Olha, estourou o tempo. Aí estourou o tempo. Estourou, foi? <laughs> Meu Pode Deus. continuar. Aí já é o um, é um aviso dizendo assim, ó, acaba. Ô, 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 Diogo, a primeira pessoa que eu vi falar em ansiedade no cavalo foi Zé Tidu, o, o Sim. Velho lá de, de Minas que eu te falei, teu vizinho lá. senhor, se você falar de velho hoje é direitos dos idosos, <laughs> essas coisas. É, ele, ele falou muito isso. Ele ele foi o cara né, que descobriu o Iraque Pontal, ele, o, o sócio dele, o Lucas Michará, e ele falou que no início é, que o cavalo chegou lá, ele percebeu essa ansiedade de querer partir, de querer, né, tipo assim, estar tá no controle e tal, não sei o quê, e eu achei muito interessante, porque é, vivendo, né, desde Sim. menino no cavalo, né? em parque, é, fazenda de amigo, de conhecido, então eu nunca vi ninguém falar sobre isso, ansiedade, né? E hoje a gente né, percebe que muitos problemas é que o animal desenvolve é por conta dessa ansiedade, né? Que o, a gente é, é como se fosse gente mesmo, tem animais mais ansiosos, né? Mais ansiosos, né? Do, do que outros, né? A gente, por exemplo, Bruno é muito mais ansioso do que eu, sou mais tranquilo. Não é possível que eu tô mais relaxado, o tá mais tenso. Como então... é, Lucas? <laughs> a tal da mentira chegou aqui tarde hoje. Então a mesma coisa é o cavalo. Tem cavalo que tem mais ansiedade, tem cavalo que tem menos ansiedade. Então, até aprender a lidar com isso, é importante pro treinamento. Porque tem bicho que deixa de render por conta é, do treinador não identificar isso, né, Diogão? E aí, Lucas, tem, tem gente que fala assim: o fulano de tal dá muito certo com os filhos do Iraque, por exemplo, mas não dá certo com o filho do fulano. Por que será? Porque esse cavalo às vezes tem um comportamento favorável para aquele tipo de Sim. cavalo. E tem tem treinador que se adapta a qualquer cavalo, tem treinador que se adapta a uma linhagem, a uma linha um tipo de cavalo específico, Perfeito. por quê? Porque o jeito que ele trabalha encaixa. favorece, encaixa Perfeito. naquela ali. E aí não é culpa do cavalo, é culpa a pessoa. Ou ela amplia ou ela fala assim, não, só vou treinar essa linhagem aqui. Mas aí tem só um lado... mim tá bom. É isso, eu acho que aí tem um lado bom e um lado ruim. Isso. Pô, ó, o cara vai fechar ali, só naquela, um exemplo, naquela linhagem, ele vai ser especialista naquela linhagem. Isso não é no machado, tá? Isso é em todas as raças que uhum. acontece isso. Mas eu não acho que seja ruim, então Também o cara não. vai ser especialista. Sim. Acabou. Ele não vai saber beber numa caneca, mas ele vai ser o craque em beber numa, numa garrafa. Vocês entenderam assim? Entendi. Tem um tipo de cavalo que se adapta bem ao jeito que você mexe. Sim. Faça. Exatamente é, isso. Luquinhas, a gente tá aqui fechando 1 hora e 45 minutos de podcast. É, eu quero agradecer a Diogo, eu quero agradecer a Luquinhas, eu quero agradecer aqui a Urban, né? Urban, eu falei o nome certo, falei. Urban. E em especial eu quero agradecer aqui a Integral Mix, a VetNil e a Mendoá. Porque é, a gente está com esse projeto agora novo, é o primeiro episódio hoje, toda segunda a gente vai estar tá aqui e é muito importante a gente ter parceiros que abracem a gente que cheguem junto com a gente porque não adianta a gente não adianta a gente fazer nada sozinho porque sozinho a gente não vai para frente então a gente conversou com eles chegaram junto e a gente fechou com as melhores empresas hoje do, do ramo da raça da raça não do ramo que é o Sim. ramo do cavalo Sim. então é, é referência em ração em nutrição integral mix é, referência em suplementação aí a Vetinil e referência em chocolate para gente comer até <laughs> o <laughs> meu cafezinho. <laughs> é, a gente a gente separou aqui também o seguinte. A gente tem um kit para dar pro nosso convidado Cê separa aí separa aí nosso nosso. Ei, tem que botar uma mega é bonita aqui. Como é que a gente chama? André, eu não sei. Nosso como é o nome daquilo? O Lombardi, é que ele fica atrás das câmeras. <laughs> então assim a gente separou um kit. Pode vir, Andrezão, mas não tá na câmera do meio, não. Peraí agora tá, agora não tá, Venha. É, ficou mal esse, esse negócio aqui, tá horrível, mas a gente vai melhorar <laughs> na hora. Não vai, não vai, não vai, Ó, eu vou te ensinar uma coisa, ó. A gente vai fazer o seguinte. Quanto Era você pra te... tu vir Quanto... por aqui. É, mano. é. O pessoal tá te vendo. <laughs> tchau, tchau, André, tchau. Ó, isso aqui, isso aqui, Diogão, é um kit da Mendoa, de chocolate. A gente tem um boné ali também, nosso. Tá devagar ainda, que tá se acostumando. É o primeiro episódio. Mas a gente vai, vai dar o boné. Segura um pouquinho, André. E brigadão pela por ter vindo. Obrigado por ter abraçado é, esse projeto assim que a gente ligou. Você disse que tava junto, que topava. A gente ia ter um outro convidado para ter uma discussão um pouquinho mais é, interessante, mas a gente vai marcar uma outra Sim. data. Eu tenho eu quero que você venha aqui de novo. E é isso. Luquinhas, a gente vai comer voraz hoje não? Cadê o vorais? Cadê o vorais? Corta para a câmera de cá. Aí oh, e... agora venha com vorais. voraz venha, é, venha com vorais, venha. Aqui eu já aprendi. É tia... não, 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 não. Para cá. É aqui, aqui na frente mesmo, é, é que aí ninguém te vê. Olha comigo, Andrezão. Olha, aí é Tiel, Tiel da Moderna, tá aqui com a gente, trabalhando o Urban, Christian da Urban. Brigadão. Agora, é, Luquinhas, é. fale suas últimas palavras enquanto a gente tá abrindo o Eu ombro, que eu ia abrir. Rapaz, só agradecer, primeiramente a Deus, sabe, Diogão a gente, a gente entende que se não fosse Deus, a gente não, não tinha capacidade de fazer nada, sabe? É, a gente conversou muito hoje mais cedo. A trajetória nem sempre vai ser fácil, né? Às vezes a gente tem vontade de desistir, às vezes a gente tem vontade de parar pelo caminho e tal. Mas quando a gente chega ali, né, que eu te falei lá no restaurante, pessoas que estão ali, né? A gente tem um ponto de encontro aqui no Shopping. A gente está aqui do lado do Shopping Salvador. É, a gente tem um, um ponto de encontro e tem lá, sei lá, 30, 40, 50 pessoas, não sei. Mas pessoas que a gente ligou, mandou mensagem, chamou para estar tá apoiando, para estar tá abraçando a, a ideia. Eu acho que ter essas pessoas lá é é, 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 é muito é gratificante, sabe? Vale todo o esforço que a gente faz, toda a dedicação que a gente faz. É muito melhor do, né? Enfim, as críticas às vezes deixam a gente um pouco para baixo, né? As situações desejadas deixam a gente um pouco para baixo. Mas ter o apoio dessa galera, dessa família, né? De amigos, eu acho que isso é importante. Eu quero te perguntar algo, velho. Que quando você fizesse um encerramento, eu quero que você fale pra gente. É, Connect Ross, eu, eu fiquei tentando achar como definir a Connect Ross né? E na minha cabeça veio Jesus Cristo. Ou o cara ama, ou o cara odeia. Não tem meu termo. Né? E a Connect Ross hoje no Machado é assim, ou o cara ama ou odeia. Né? E uma opinião de Lucas, eu acho que a Connect, assim como Jesus Cristo, pode ser a luz do nosso caminho de equitação na raça. Não estou dizendo que é a verdade absoluta, Sim. não estou dizendo que é, é só a Conex está certo, nada disso. Mas a metodologia, né, a didática que vocês têm, né, por ter uma linha de raciocínio de início, meio e fim, eu acho que isso é muito importante para a gente, principalmente para o leigo, para a pessoa que nunca é, teve acesso ao cavalo. Né? E eu, eu consegui fazer essa analogia entre Jesus Cristo e a Conex porque eu vejo muita gente quem ama. Realmente elogia de verdade, abraça de verdade, acredita de verdade. E quem odeia, odeia com todas as forças e não, não, não procura nem mascarar isso. E eu quero te perguntar né, o que fazer com tanta crítica, com tanta desconfiança, né, com tantas acusações, com tantas é, inverdades, né, com tanta coisa negativa. Né, o que fazer com tudo isso né, e como prosseguir? Né? Em, em, em caminho a vitória, a vencer, a dar o seu melhor com honestidade, dignidade, né? quebrando paradigmas, trabalhando certo. Né? Deixa essa mensagem pra gente aí. Muito obrigado por tudo e pode ter certeza que você sempre vai estar no nosso coração. Velho. Bom, assim, eu acho que isso faz parte da vida de qualquer um. Né? Se você está incomodando, é porque você está fazendo alguma coisa, está frutificando, vamos pensar assim. Eu penso que assim, o nosso propósito não é ganhar título, não é ser campeão nacional, não é... é treinar pessoas, melhorar a vida delas e melhorar a vida dos cavalos. Se a gente está conseguindo fazer isso, não importa se é de um, se são de dois, se são de três, se são de quatro, não importa o que A, B, C, D estão pensando ou falando, porque a gente não está aqui para convencer absolutamente ninguém, como eu falei, eu não sou dono da verdade, nada que eu falei aqui eu acho que vocês devem levar o pé da letra, mas é uma forma, eu quero que vocês pensem, reflitam, pensem sobre as coisas, será qual que é o melhor caminho? E quando eu falo melhor caminho, eu estou falando melhor caminho para o cavalo, não o melhor caminho para mim para facilitar a minha vida simplesmente, embora isso seja real, né? E eu falo para você assim, vou te dar um exemplo. semana passada eu fiz uma live do nada da paisa puxadores enraçando e falou, hoje vamos fazer uma live comigo aqui... Vamos... Beleza, vamos fazer. E aí no que acabou ele me mandou uma foto de um pai de família. Isso era nove e meia da noite, com o computador na frente, uma criancinha, ou melhor, o computador no celular que encostado num copo, uma criancinha de colo assistindo uma live 9 e meia da noite. Eu falei assim, a vontade de aprender Essa pessoa tão grande que por exemplo, atrasa o filho dele de dormir, às vezes demora um pouquinho de dar uma madeira, porque essa pessoa tem um propósito de querer ser alguém na vida e está tendo uma oportunidade ali. Eu acho que isso paga qualquer coisa que a gente possa fazer. Então, assim, como eu falei, o propósito principal é esse. E o ganhar, ter título, é consequência. E eu fico muito mais feliz pela pessoa que está ali treinando. Eu acho que dá um abraço em todos os apresentadores, treinadores de cavalo, porque não é fácil. Eu vejo muita gente reclamar, falar, criticar. Agora, vai viver a rotina, vai treinar a cavalo todo dia. Vai se dedicar igual a alguns que a gente conhece, que não importa a hora, quer saber de tipo assim: eu vou fazer o melhor para esse cavalo, ter o melhor desempenho, etc. Então, vai fazer isso no dia a dia. Né? Quando a pessoa apresenta mal lá, se criticar, ela é fácil, mas vai lá fazer, vai lá treinar, vai lá se empenhar naquilo ali. Eu acho assim. E o nosso papel aqui é, é transitório, obviamente, é tentar melhorar a vida dessas pessoas e dos cavalos. E por isso que a gente não. Sim, eu vou te falar que eu não me importo com crítica, nunca me importei, isso é uma característica minha mesmo, talvez meu irmão também. De, desde criança, nunca tá muito ligado a tipo de coisa, mas óbvio que em algum momento isso te incomoda de alguma forma. Mas quando você vê assim, gente isso é muito pequeno, perto do que você está querendo fazer, né? Uhum. E como eu falei, não é ganhar título, é melhorar a vida de pessoas de cavalos, Eu acho que isso é o objetivo principal. E assim eu acho que está muito alinhado com o que vocês pensam. A gente conversou bastante, é por isso que eu topei assim, sem nem pensar, não Vamos fazer, vamos fazer, porque eu acho que esse propósito vale mais que qualquer coisa e Estou à disposição. Queria agradecer muito mesmo pelo convite, pela oportunidade. Para mim, assim, é uma honra mesmo estar aqui participando. Como vocês vieram brincando hoje, eu não arrependi nem um minuto de estar aqui. Está muito pelo contrário. Qualquer hora que vocês falarem, vamos, eu estou dentro. Pode ter certeza. Né? Isso aqui, para mim, é motivação, é uma coisa que eu gosto. E que me deixa cada vez, assim, melhor para mim mesmo. Não é para os outros, não. Melhor para mim. Isso me faz bem. Então, eu tenho muito prazer de estar aqui. Queria agradecer mais uma vez a oportunidade. Vocês podem contar comigo. Aí sempre. Obrigadão, obrigado. Diogo. Aquela é, lembrancinha. É a lembrancinha. A expressão da marcha. Então, além é. de venda, ganha stand de presente eu vou voltar mesmo. <risos> <risos> obrigado. Um bonezinho aí. Meu. O aí. <laughs> Lembrando, Muito obrigado. Lembrando, eu queria que você fizesse o podcast com o boné da gente, mas... Aí Era só falou, ter não. falado. Eu te não, o boné está top e tal. Lembrando da Connect, tem a lojinha não, virtual mas... é, sim, é, da sim. Connect. Né? O pessoal pode entrar lá no Instagram, ver o link... Enfim, tem a lojinha da Connect tem os cursos da Connect, eu acho que vale muito a pena. Nunca fiz. Mas tem um muito amigo que fez. Bom vendedor. Não, tem um muito amigo que fez Sim. que realmente amou para ele ser um divisor de água, né? Fazer o curso da Connect Então vale a pena demais. Eu vou comer, velho. Ó, oh, Luquinhas, eu tô com fome. Obrigado, turma aí. Obrigadão, Diogão. Ó, oh, é. Por hoje é só. Segunda-feira que vem, a gente vai estar tá aqui de novo nesse canal. Então vocês que gostaram do. do, do da entrevista, se vocês que gostaram desse podcast. Se inscreve no canal, acompanha a gente, a gente vai estar aqui toda segunda-feira às 8 horas. Aqui é o Voraz e eu tenho um, um recado para minha doutora. É, tem a câmera da Zoom? A câmera da Zoom não? Não, né? Ó, oh, ó oh, doutora, foca Onde naquela verdade? ali de frente para mim. Foca ali na... É só a face e carne <laughs> aqui, ó. Oh. Ó, oh, eu pedi especial para poder ninguém brigar comigo, Brigadão, Voraz Burger, melhor hambúrguer de Salvador, muito obrigado Abraão, muito obrigado à turma aí da Voraz e é vai isso, long. vamos ficar por aqui, um grande abraço, obrigado. brigadão Deus abençoe, valeu. toda Tamo a turma junto. valeu, a gente vai fazer que nem o Jornal Nacional agora tira assim o microfone, aí a gente fala qualquer bestagem, <laughs> enquanto eu acho que o Cristian vai fechar ali agora, né pode comer, pode comer com vontade